Tudo bem? Vamos ver se o pessoal tá acordado aqui no TeamSpeak 3 da Gold. Boa noite, pessoal! Boa noite! Boa! Muito bom! Boa noite! Show de bola! Bem-vindos a mais uma transmissão aqui da Gold. Estamos ao vivo aí em todas as nossas redes sociais. Estamos ao vivo no nosso canal do YouTube. Estamos ao vivo na nossa fanpage, Periscope, Twitch TV, o Stream, enfim, para a última palestra
em comemoração aos 6 anos da Gold. A gente faz isso todos os anos, repetidamente. E hoje a gente encerra esse ciclo de palestra. Foram 2 semanas aí, divulgando e compartilhando conteúdo para nossa comunidade da aviação virtual e também real, porque os conteúdos aqui se aplicam, obviamente. Bom, para quem está Please chegando rejoin aí your pela channel. primeira vez, está caindo de paraquedas, eu sempre gosto de dar uma resumida, uma introdução e quem nós somos, né? Qual é o nosso papel aqui da Gold Virtual Airlines. Então, nós somos aqui uma companhia aérea virtual, com foco na simulação de voo online. E aí a gente tem como base todos os manuais e procedimentos reais. A gente executa aqui num ambiente virtual exatamente aquilo que se faz no mundo real. Então eu convido a todos para acessar o nosso site goldvirtual.com.br, dar uma navegada lá, conhecer um pouquinho mais quem nós somos, o que a gente pode oferecer. Tudo que a gente oferece aqui é gratuitamente, a gente não cobra User joined your absolutamente channel. nada de ninguém e muito menos também conhecimento prévio de qualquer assunto da aviação. Isso é importante, né, dizer que às vezes a gente exige algum conhecimento ou outro. Aqui não. Aqui você pode chegar User nu e joined your cru que a gente channel. vai te receber de braços abertos, porque a gente conta aí com uma academia de formação de pilotos virtuais aí completa, que vai desde cursos de preparação do seu simulador, e pode ser qualquer simulador, né? Flight Simulator, Prepare 3D, X-Plane, etc. Passando pelos cursos de piloto privado virtual, piloto comercial virtual, até chegar no piloto de linha aérea virtual. A nossa frota também ela é bem completa. A gente tem desde aeronaves treinadoras, né, de Cessna 152, 172, o Tupi, enfim, até aeronave de alta performance como Boeing 747-400. Temos aí o Embraer, temos o Airbus, temos Boeing 737-800, enfim, dá para atender todos os gostos e públicos aí, tá bom? Bom, mais uma vez agradeço a todos que estão nos acompanhando desde a primeira transmissão, você que está chegando agora, enfim, já deixa o seu like aí, porque esse é o combustível que alimenta as nossas aeronaves aqui, é o obrigado que você pode dar para a gente estar contribuindo e compartilhando esses conteúdos, isso é importante para a gente. Se inscreva no nosso canal do YouTube, curta a nossa fanpage, que a gente compartilha quase que diariamente conteúdos da aviação virtual e real. Sem mais delongas, vamos ao nosso palestrante, o nosso convidado de hoje. É a primeira vez que ele vem aqui na Gold. A gente está encerrando esse ciclo de palestra com chave de ouro. Fiz questão de encerrar em alta aqui, porque é uma pessoa que tem um carinho especial, acompanho o trabalho dele já há algum tempo. Ele tem um canal no YouTube com quase 9 mil inscritos, gente. Os seus vídeos já foram vistos por mais de 600 mil visualizações. Ele é formado em piloto privado, ele já tem também o curso de piloto comercial, tem o curso de instrutor de voo, é uma pessoa do bem e está aqui para compartilhar o seu conhecimento da aviação real, lembrando que ele vai poder falar um pouquinho mais sobre a pessoa dele, mas se não me falha a memória, ele não tem nenhuma User joined your ligação com a channel. aviação virtual, é somente aviação real, então a gente vai ter um conteúdo aqui hoje de primeira linha e de um dos tópicos que ele domina pra caramba, porque ele vive isso no dia a dia, que é a circulação visual na maior terminal do Brasil, que é a Terminal São Paulo. Então, mais uma vez, quero agradecer e desejar uma boa noite aí. Um muito obrigado ao Led Santos. Está contigo, meu amigo. Fala, galera! Tudo bem com vocês? Não podia perder a oportunidade de agradecer, claro, ao Rodrigo pelo convite. Como o Rodrigo disse, eu confesso, já não estou mais ligado aí no mundo da aviação virtual. Comecei, vou falar um pouquinho do meu começo na aviação, aí na parte da aviação virtual, mas já estou um pouco desligado do mundo da aviação virtual. Graças ao convite do Rodrigo, eu conheci a Gold, já, na verdade, já conhecia, já tinha ouvido falar, mas não tinha visto a fundo o trabalho da Gold. O Rodrigo me convidou para fazer essa palestra, eu comecei a ver e fiquei impressionado pelo conteúdo. Conteúdo muito bacana, muito bom, os próprios vídeos, os cursos, enfim, toda a forma como foi feita a Gold, como é feita, inclusive essas palestras, essas 2 semanas de palestras, conteúdo aí muito bom, inclusive coisa aí que eu estou aprendendo, galera. A gente está na aviação, a gente está sempre aprendendo, e eu aprendi bastante coisa, navegação NDB, VOR e tal. Então, parabéns, Rodrigo, parabéns pessoal da Gold, todo o staff e todos vocês que fazem parte da Gold aí, fazer essa grandiosidade que é essa linha aérea virtual.
Gostei bastante de conhecer, com certeza vou estar mais próximo de vocês. E estou aqui para falar um pouquinho da navegação VFR na Terminal São Paulo. Como o Rodrigo disse, essa parte é a parte que eu estou mais ligado à navegação. Estou voando, sou instrutor de voo no Aeroclube de Jundiaí. Aeroclube de Jundiaí que fica na Terminal São Paulo. Então, querendo ou não, todos os meus voos começam e terminam na Terminal São Paulo. Então, galera, já só vou me desculpar antes aqui. É a primeira vez que eu estou fazendo uma transmissão ao vivo. Quem me acompanha no canal sabe que eu não faço ao vivo. Não sei muito bem como funciona. Graças ao Rodrigo que configurou tudo aqui, inclusive a webcam. Eu já peço desculpa aí a bagunça que está aqui atrás. Não deu tempo de arrumar, não deu tempo de virar o computador para o cenário. Mas vocês relevam isso aí, por favor. Bom, aquelas dicas técnicas padrão, vocês já estão acostumados, né? Já estamos há 2 semanas fazendo essas palestras. A gente acompanha aqui pelo áudio do TeamSpeak 3 da Gold ou ao vivo no YouTube e no Facebook da Gold. Tem um atraso na transmissão, é normal. Eu estou acompanhando aqui na telinha do celular também e tem um atraso, é normal, padrão. Então, a gente sugere a cada 10 minutos que você dê uma atualizada na página, você vê que dá uma travada e tal, dá uma atualizadinha que volta. Microfone no TS3 da Gold, só configurar o PTT para que ele sobra quando vocês queiram falar alguma coisa. Se tiver alguma dúvida, alguma coisa que vocês queiram complementar durante a apresentação, tenta dar uma seguradinha e tal, anota a dúvida ali, que no final a gente vai ter bastante espaço aí para fazer o bate-papo. E a apresentação vai ficar lá depois nos canais da Gold, lá no YouTube, principalmente se quiserem ver de novo ou quiserem passar para alguém que não possa acompanhar ao vivo, vai estar lá no YouTube da Gold. Então, fala um pouquinho de mim. Já peço desculpa, não achei nenhuma fotinho melhor para colocar, mas minha cara é feia, não tem muito o que fazer, faz parte. Sou formado piloto privado em 2010, tirei minha carteira de piloto privado em 2010, minha carteira de piloto comercial em 2014, demorei um pouquinho para me formar piloto comercial. Instrutor de voo no ano seguinte, em 2015, mas comecei a atuar de fato como instrutor a partir de 2017, mais ou menos. Aquela questão de assim, entrar na fila e tal, começar a atuar como instrutor, foi a partir de comecinho de 2017, que eu comecei a dar instrução de voo. Tem aproximadamente 500 horas de voo. Para quem me acompanha sabe, eu voo só fim de semana, não voo todo dia da semana. Então, eu estou no aeroclube lá final de semana e quando sobra um voozinho para a gente fazer ou quando aparece a oportunidade de fazer algum voo durante a semana, a gente faz. Mas eu voo principalmente aos finais de semana, por isso que mesmo com todo esse tempo de formado, estou só com essas 500 horas de voo. Sou formado aí na linha Cessna, são os aviões que a gente tem no aeroclube, Cessna 152 e o Cessna 172. Então, praticamente todas essas 500 horas que eu fiz são na linha Cessna 152 e 172. E também, praticamente todas essas 500 horas, VFR na Terminal São Paulo. Para quem não sabe, eu não tenho habilitação IFR. Estou tirando, vou tirar até o final do ano, quero tirar meu IFR. Eu não tenho, inclusive as palestras da Gold, que eu falei na LDB, VOR e tal, me ajudaram bastante. E mais essas 500 horas aí, todas elas VFR, na Terminal, quase todas na Terminal São Paulo. Aproveitar e falar um pouquinho do Aeroclube, só para quem não conhece. O Aeroclube de Jundiaí tem 77 anos de tradição e um histórico aí que a gente se orgulha, que é 0 acidentes. Graças a Deus, nunca tivemos nenhum acidente aqui na história do Aeroclube. Então, a gente tem uma elevada segurança operacional. A gente, nós, instrutores, mecânicos, toda a parte, aí, todos os funcionários, todo mundo trabalha com essa elevada cultura de segurança operacional. A gente tem uma foto hoje com 16 aeronaves ativas, Cessna 152, Cessna 172, são 3. E tem também o PA-34, o CNK-1, para treinamento multimotor. Então, a gente tem os cursos práticos aí de PP, PC, INVA, multimotor e IFR. E uma grande coisa aí que muita gente me pergunta, a gente tem uma boa facilidade na escala e meteorologia favorável para quem é de São Paulo. Às vezes sabe que aqui em São Paulo, eu sou de São Paulo, sabe que às vezes São Paulo está fechado, tem que estar ruim, está nublado, mas onde aí a meteorologia geralmente é favorável, é mais tranquila. E, para quem não conhece ainda o canal no YouTube, é o canal onde eu coloco as manobras, dicas, dou algumas aulas, faço alguns comentários, manobras, enfim, tem bastante conteúdo aí bacana relacionado à aviação. Se não conhece, já escaneia aí o QR Code que eu coloquei com o celular, se inscreve lá, dá o joinha, ativa o sininho, faz tudo aquilo que vocês estão acostumados. E se estiver ouvindo barulho de cachorrinho aí, é porque o cachorrinho da vizinha está latindo aqui, espero que não esteja vazando no áudio. Beleza, galera, sem mais delongas, falar um pouquinho da minha história. Eu comecei no simulador de voo, quando era menor e tal, comecei graças ao meu avô gostava muito do simulador de voo. E eu também tive meu simuladorzinho, meu Flight Simulator, e aqui já, essa foto aí já deu uma época que eu já estava um pouquinho mais avançado. Eu comprei até um MCP do 737, o Volvo 737NG, um MCP, tinha um meu MCPzinho aqui, e tinha um CDUzinho aqui.
Eu queria fazer um negocinho e tal, montar tudo bonitinho, mas acabou que não tive oportunidade e tal, então ficou essa gambiarra, vocês também deram a foto com o fio passando e tal, aí depois acabei me mudando e não tive tempo de organizar do jeito que eu queria. Mas mesmo assim era legal de voar à noite, eu coloquei uma iluminação de LED aqui, deixei ele todo iluminado e tal, fazer os voozinhos noturnos, apagava essa luz aqui, era show de bola, tinha um iPadzinho aqui com as cartas também, os procedimentos. Então, era bem bacana e, pô, galera, voei muito em simulador. Voei pouco online. Meu computador não dava conta de rodar muito bem, era mais que esses periféricos todos que eu coloquei. Mas eu voei bastante em simulador. Aprendi, todo meu início na aeronáutica, aí nessa parte aeronáutica da minha vida, foi com o simulador. Então, por isso que eu tenho muito carinho, respeito muito e gosto bastante dessa parte da linha aérea virtual. Então, eu coloquei para vocês. E aqui uma foto que eu espero que vocês não se assustem. Mas esse aí sou eu. Isso aí é bem antigo. Eu era bem gordinho. Pra quem não sabe, emagreci um pouquinho. Isso aí, inclusive, é uma história que eu vou contar lá no canal. Mas isso aqui é num simulador de 737 em Campinas. Um simulador da EDAPA. Eu assisti, fiz alguns cursos de jet training lá. Na época, eu até brincava que se o piloto passasse mal em voo e me chamasse pra pousar, eu até, talvez, conseguiria pousar o 737. Hoje em dia, já faz um tempo aí que eu não mexo. Quando eu entro no simulador, é mais pra brincar. Já não estou mais com sistemas familiarizados na cabeça, mas na época eu assisti bastante simulador, bastante sessão de jet training e tal, nesse simuladorzinho aí em Campinas. Depois acabei ingressando na aviação aviação real, lá no Aeroclube de Jundiaí, e acabei me afastando um pouquinho da parte de simulador. Beleza, galera? Isso aí é só para dar um feedback para vocês, um pouquinho da minha história. Vamos falar sobre o que a gente está aqui para falar, o voo VFR, voo visual. A gente viu aí nos últimos dias bastante conteúdo sobre voo IFR. Eu sei que lá no canal da Gold, no YouTube, tem bastante conteúdo sobre aviação VFR, sobre o voo VFR. Mas vou resumir aqui algumas regrinhas básicas, tá, galera? Regrinhas básicas do voo VFR. Então, aquele padrãozinho, 1.500 pés de teto mínimo. Teto são aquelas nuvens que constituem teto, né? Quando é o broken e overcast. Qualquer outra nuvem que seja abaixo disso, né? Fio, quando a gente estiver lá no metal. Fio ou estratos, ou esparsas, não constituem teto. Então, teto mínimo 1.500 pés. Visibilidade, 5.000 metros. Visibilidade horizontal. Velocidade máxima, 250 nós. Isso abaixo do FL100, né? Que é onde a circulação visual mais acontece. É muito raro ter uma circulação visual acima do FL100, né? Do nível 100. E o voo visual, o limite máximo, é o nível 145, inclusive. Tá? Então, você pode voar VFR no nível 145. Inclusive, os níveis visuais são todos terminados em 5. Então, começando aí, depende da elevação do local onde você está, mas começando aí no, digamos, 0,35, que aí vão ser 3.500 pés, 4.500 pés, 5.500 pés, nunca vai ter um voo VFR 5.000 pés, ou no FL100. Vai ser sempre o FL105 ou 095, que é a regrinha dos níveis de voo VFR. Isso aqui é a regra básica, né, o que a gente tem hoje. Manter referências com solo ou água, de modo que as formações meteorológicas abaixo do nível de voo não obstruam mais da metade da área de visão do piloto. Isso aqui é a regrinha de ouro do voo VFR. Isso aí está lá na ICA 112, regras do ar, item 5.1.2. Então, se você está na dúvida se o voo é VFR ou IFR, você tem que saber que você tem que manter referências com o solo ou com a água de qualquer jeito. Está voando completamente cavoque acima de você, mas você está voando acima das nuvens, sem contato visual com o solo, não é um voo VFR. Se obstruir mais da metade da sua visão, você não está voando visual, por mais que você não esteja guardado, por mais que você esteja acima das nuvens, isso pela ICA 112, regras do ar, não é um voo VFR. Só porque tem muita gente que acha que para voar VFR você tem que estar guardado dentro da nuvem. Não, você tem que estar com contato com o solo ou com a água. E aqui eu coloquei esse quadrinho aqui porque aquelas regrinhas que eu coloquei lá naquele outro slide são as regrinhas básicas, né? São as regrinhas mais abrangentes. Mas essas regrinhas para voar VFR podem mudar de acordo com o espaço aéreo. Então aqui tem espaço aéreo classe Bravo, que a gente não tem no Brasil, mas o espaço aéreo classe Charlie, classe Delta e classe Echo. São aqueles 1.500 metros horizontais de distância das nuvens. Aqui já é no espaço Fox e no espaço Golf. 1.500 metros e 300 metros vertical.
livre de nuvens e avistando o solo. E a visibilidade muda um pouquinho aqui, então no, vamos aqui falar a partir do classe Charlie, 8 km se voando no ou acima do FL100 e se voando abaixo do FL100, 5 km. São aquelas regrinhas lá que eu coloquei para vocês. Limite de velocidade, no classe Bravo a gente não tem também, então é aquele limite de velocidade que eu coloquei para vocês. Abaixo do FL100, 250 nós, acima do FL100, 380 nós. Se o cara estiver voando no FL100, é 250 ou 380 nós? Nenhum nem outro, porque no FL100 não é voo VFR, como eu falei para vocês, voo VFR é sempre aquele terminado em 5, né, com 500 pés de defasagem. Então seria no 1.05 ou no 0.95. Beleza, galera, isso aí são só as regrinhas básicas para vocês. Depois, se tiver essa tabela, tem lá na ICA 112, vocês podem dar uma olhada lá. Falar um pouquinho da carta, vocês devem estar acostumados, né, que o simulador voa bastante IFR, eu na época do simulador voava bastante IFR, mas o voo visual é feito com outra carta, é feito com essa carta que está aí, a carta WAC, World Air Chart, bem diferente das cartas em Route, né, ERCs, ou as cartas de procedimento que vocês devem estar acostumados, a maioria que voa IFR deve estar acostumado. A carta WAC, essa carta aí toda bonitona, toda colorida, cheia de detalhes, cheia de recursos. É uma carta que tem as principais cidades. Então aqui eu peguei um trecho de uma carta da WAC. São várias cartas da WAC. Brasil, por exemplo, que é um país continental. Tem várias cartas da WAC. Essa aqui é a carta da WAC da região de São Paulo. E aqui tem as principais cidades. Então São Paulo, Jundiaí está aqui, Campinas, Piracicaba, a gente tem Sorocaba aqui, Itapetininga. E as menores cidades a gente vai vendo espalhadas aqui com quadradinhos, pequenininhos. Cada uma correspondente aí ao tamanho da sua cidade. Essa é a carta que a gente usa para fazer um voo visual. Então, para traçar um voo visual, para fazer o planejamento do voo visual, para ver terrenos, elevação de terreno. Então, a gente tem aqui, ó, relevo, se é mais alto, se é mais baixo. É ter que pegar toda a carta, tem a escala também, acabou ficando fora aqui desse corte, mas a gente consegue ver se tem, se é mais alto, se é mais baixo. Toda a região onde tem águas, aqui já está a parte de Caraguatatuba, aqui embaixo vai ter a região da Baixada Santista, então toda a parte de litoral também. Então, essa carta visual que a gente usa para fazer um voo visual. E como que a gente traça esse voo visual? Um exemplo para vocês. Pegar um trecho aqui, saindo de Bauru. Aqui é uma outra carta antiga, a cidade não estava amarelinha ainda, era uma confecção anterior da carta. Mas só para vocês verem como que a gente faz. Então, peguei um voozinho curto, um voozinho simples, entre Bauru e Botucatu. Como que a gente faz? A gente pega a distância, então a gente mede a distância, seja aí com uma régua, a gente pode utilizar esses meridianos aqui para traçar, para ver a distância entre um ponto e outro. Tem um macetezinho aí que depois eu posso explicar para vocês, já, na verdade, até falei em alguns vídeos, mas a gente consegue ver aqui, cada linha dessa aqui representa uma milha, então a gente consegue medir a distância, até com um pedaço de papel, a gente consegue medir essa distância. Proa magnética, com o transferidor de voo. Pega um transferidor e vê qual que é a proa magnética entre Bauru e Botucatu. Tempo estimado, baseado na velocidade da sua aeronave. Então a gente voando sozinho aí, mantendo os 85 nós. Quanto tempo que a gente demora para percorrer aquela distância que a gente mediu com a régua. Com a régua ou medindo aí no paralelo. Ou meridiano, desculpa. E a gente vai olhar as referências visuais que a gente tem ao longo da rota. Então a gente está vendo aqui, ó, que saindo de Bauru e indo para Botucatu, a gente tem uma cidade aqui, ó, cidade de Agudos, Lençóis Paulista, São Manuel, tem uma estrada grandona aqui, ó, acompanhando quase toda a nossa rota, mora à direita, depois a gente cruza por cima dela, lá vai estar a nossa esquerda, tem isso aqui, ó, uma linha de transmissão de energia, é uma linha de alta tensão, tem algumas cidadezinhas menores, como essa pequenininha que está aqui, vai ter um pouquinho mais afastado aqui, ó, a cidade de Igaraçu do Tietê. Vamos ter a represa de Barra Bonita aqui. Aqui, ó. Acho que vocês estão vendo o mouse. A represa de Barra Bonita aqui. Uma pista aqui. A pista de São Manuel. Enfim, todas as referências visuais que a gente tem ao longo da nossa rota. E é o que a gente chama de uma navegação por contato. Então, se eu sei que eu tenho que passar em cima da cidade de Lençóis Paulista, eu tenho que, de fato, passar em cima da cidade de Lençóis Paulista. Então, na hora que eu decolar de Bauru, aproar o meu destino, que é Botucatu, eu sei que no meio do caminho eu vou ter que passar por cima de Lençóis Paulista. Não
tem que estar nem à minha direita, nem à minha esquerda. Se estiver passando aí afastado da direita à esquerda, eu estou fora daquela rota que eu planejei. Então, essa é a navegação por contato. E aí, como fica essa navegação? Com a distância de 48 milhas náuticas, na proa magnética ou no 5.8, tempo estimado de 34 minutos, usando aí os 85 nós que eu usei de exemplo para vocês, as referências visuais ao longo da rota, que são essas que eu já falei para vocês. Beleza? Tranquilo até aqui? Isso é uma navegação visual simples, tá, galera? Isso aqui é espaço aéreo classe Golf. Não temos nenhuma restrição para fazer esse voo direto, um DCT, entre Bauru e Botucatu. Esse voo está fora da Terminal São Paulo. Estou fazendo isso aqui só para dar um contexto de como que a gente faz uma navegação VFR, um espaço aéreo aí um pouquinho mais simples, um pouquinho mais fácil de voar. Mas essa aqui é a Terminal São Paulo. Ó, que beleza, hein? Terminal São Paulo é cheia de coisa. Aqui a gente tem a CTR Campinas, que a gente tem a CTR São Paulo em Congonhas, CTR Guarulhos, temos aqui, ó, ATZ Jundiaí, ATZ Atibaia, temos aqui a ATZ Amarais, ATZ Americana, Sorocaba, Itanhaém, a FIS, Flight Information Zone de Santos, Ubatuba e Paraty aqui. São José, essa parte aqui, Taubaté, Guaratinguetá, uma área de treinamento militar aqui, áreas de treinamento e área de voo à vela aqui. E Bragança Paulista, que eu acabei esquecendo aqui. Isso aqui, galera, é a terminal mais movimentada do Brasil. E envolve aí seus três principais aeroportos. Então, Guarulhos, primeiro lugar em movimento. Congonhas, segundo lugar em movimento em todo o Brasil. E Campinas é o sexto lugar em movimento. Dá uma olhada nesses movimentos. Guarulhos, em 2017, foram 271.237 movimentos em Guarulhos, pousos e decolagens. Congonhas, 223.989, quase 224 mil pousos operando em Congonhas. Depois a gente tem Brasília, Galeão, Santos Dumont e, em sexto lugar, tá, Viracopos, com 112 mil movimentos. Galera, tudo isso nessa terminal aqui. Então, primeiro aeroporto Congonhas, primeiro aeroporto Guarulhos, segundo aeroporto Congonhas e o sexto aeroporto Campinas. Tudo nesse espacinho aqui, e a gente está falando aqui majoritariamente dos aviões comerciais, em área comercial, aviação comercial, que são os tráfegos que operam em Congonhas, em Guarulhos, em Campinas. Quase não tem aí nada da aviação geral. Então aqui eu coloquei só uma média por dia. Então em Guarulhos são 743 tráfegos por dia, 743 movimentos por dia, pousos e decolagens. Em Congonhas são 613, em Viracopos 308 por dia, tá, galera? E os movimentos na Terminal São Paulo? Então a cola já inclui aí todo mundo que chama o controle, todas as aeronaves que ingressam ou que saem na Terminal São Paulo. 643.234 movimentos anuais na Terminal São Paulo em 2017. Isso dá um total de 1.762 por dia. Essas fontes são do DCEA, tá, galera? Tá no anuário lá, no, na fonte do DCEA, no anuário do DCEA. Não tirei esses números da cabeça, não. Então, galera, imagina, 1.762 aviões por dia, aviões e helicópteros por dia circulando aqui, ó, nessa terminal. O negócio é congestionado pra caramba, né? Então você imagina o cara que tá, sei lá, aqui, ó, em Americana e quer ir pra Marte. Ele teria que passar aqui, ó, por cima da CTR Campinas. Será que ia atrapalhar alguém? Provavelmente, né? E o cara quer sair de Jundiaí e ir pra Santos? Vai ter que passar aqui, ó, em cima de Marte, cruzar a final de Guarulhos, cruzar o procedimento de Congonhas. Vai atrapalhar um pouquinho, né? E o cara que vai sair de Bragança Paulista e vai para Itanhaém? Cruza aqui, ó, bem em cima da vertical de Congonhas. Será que atrapalha alguém? Será que atrapalha algum procedimento? Já vai atrapalhar o procedimento de Congonhas e a saída de Guarulhos, aquela saída Congonhas Uno, nem sei se existe mais, aquela saída que bloqueia o VOR de Congonhas. Com certeza o cara aqui que está no Cesninha dele fazendo esse voozinho vai atrapalhar, né? O cara que está de Sorocaba vai cruzar toda a Terminal São Paulo para pousar lá em Ubatuba. Cruzar bem aqui, ó, no meio. Bem aqui onde tem um monte de helicóptero, onde tem um monte de avião, um procedimento de pouso e decolagem, atrapalha, né, galera? Então, para não atrapalhar, os tráfegos visuais em São Paulo estão confinados nos
corredores visuais de São Paulo, que são todos esses corredores aí pintadinhos em azul que estão aí. Então aqui a gente tem o mesmo desenho esquemático. Então aqui a terminal São Paulo 2 está aqui, ó, essa linha vermelha, espero que vocês tenham conseguido enxergar por aí. Ela vem aqui. A terminal São Paulo 1 está aqui, grandona. Acabou aqui no corte, acabou ficando fora, mas ela vem até aqui e sobe aqui, ó, no limite de Sorocaba. E a terminal São Paulo 3, que vem até aqui. Então aquele cara lá de Sorocaba, que quer cruzar toda a terminal para chegar lá em Ubatuba, o cara vai sair daqui, em vez de ele cruzar aqui por cima, cruzar fazendo aqui em cima da cidade de São Paulo, em cima da CTR Congonha, CTR São Paulo, o cara vai ter que vir por algum desses corredores. Então ele vem aqui, ingressa bonitinho aqui no corredor Alfa, vem por aqui, provavelmente vai descer por aqui, chegar aqui próximo do litoral, pode optar por descer aqui direto e vir já pelo litoral, ou subir aqui nesse trechinho do corredor, esse aqui é o corredor Sierra, depois descer por aqui, já entrar no litoral e vir até Ubatuba, ou se ele tiver a fim de fazer um voo mais comprido e tal, e quiser dar um rolê maior aí na Terminal São Paulo, ele pode vir aqui, ó, subir e dar a volta aqui em todo o setor norte, nordeste da Terminal São Paulo, e vir aqui, ó, vai chegar em Ubatuba do mesmo jeito. O que ele não pode é cruzar fora desses corredores, tá, galera? Ele tem que fazer isso aqui, por quê? Esses corredores estão todos delimitados, todos eles com os limites verticais e laterais, não conflitando com os tráfegos IFR que estão aproximando ou decolando dos três principais aeroportos, que é Viracopos, Guarulhos e Congonhas. Então, todos esses corredores são feitos para isso, para evitar conflito com os tráfegos IFR. Então, galera, esses corredores já passaram por algumas mudanças. Esse aqui é o que está em vigor atualmente, está na AIC 33/18, já vou falar um pouquinho dela para vocês, um pouquinho das principais regras para vocês, mas só queria aproveitar que a gente está com a carta aberta aqui para mostrar algumas curiosidades para vocês. A gente tem alguns corredores aqui, se vocês repararem, que são com linha contínua. Então aqui o corredor Lima tem ali a linha contínua. Se a gente pegar aqui, ó, no corredor Alfa, a gente consegue ver que tem alguns corredores com linha pontilhada. Então aqui, ó, toda essa parte tem linha pontilhada, aqui a gente tem um outro com linha contínua, mas ele vai desembocar aqui num outro com linha pontilhada. E aqui no litoral a gente tem um monte aqui, ó, com linha pontilhada, né? O que que isso quer dizer? Os corredores com linha contínua são corredores com... você é obrigado a passar por eles. Se você quiser fazer um voo... então vamos usar o exemplo aqui, ó. A gente está em Serra Negra e vai fazer um voo até Jundiaí, por exemplo. Jundiaí está bem aqui, ó. Se a gente estiver aqui nessa região, a gente tem que passar nesse trecho de corredor. Eu não posso vir por aqui, nem por aqui. Mas na hora que eu ingressar aqui, ó, na hora que tiver os corredores pontilhados, eu não sou obrigado a seguir os corredores. Esses são corredores sugeridos. Então, voltando naquele exemplo lá do cara de Sorocaba. Ele coloca de Sorocaba, ingressa aqui no corredor Alfa, digamos que ele desça até aqui. Aqui ele pode vir pelo corredor, ou se quiser pode vir direto até aqui. Aqui a gente tem um trechinho de corredor com linha contínua. Então, daqui, desse setor para cá, ele não pode cruzar em nenhum lugar que não seja essa linha contínua aqui. Então até aqui ele pode vir DCT, pode ignorar esses corredores aqui e vir até aqui, na parte de linha contínua, ele ingressa no corredor bonitinho. Daqui, terminou a linha contínua aqui, ele pode vir DCT até Ubatuba. Pela regra, ele pode, porém não é recomendado. Os corredores recomendados são os corredores pontilhados. Por quê? Porque isso organiza e otimiza o fluxo de tráfego aéreo. É mais segurança, inclusive, para o próprio piloto. Por quê? Ele vai estar voando em corredores que foram certificados. O GAVE, que é o Grupo de Inspeção em Voo, certificou todos esses corredores, as altitudes máximas e mínimas. Ou seja, se você voar na altitude mínima que está no corredor, é certeza que você não vai bater em nenhuma antena, que você não vai bater em nenhuma árvore, que você não vai bater em nenhum morro, que você não vai bater em nenhuma montanha, porque está certificado pelo GAVE, que aquele corredor é livre de obstáculos naquela altitude. Se o cara meter um DCT aqui, ó, chegar nesse trechinho aqui, pode ser que ele encontre algum obstáculo que o GAVE não viu. Afinal, o GAVE não passou aqui, não fez essa certificação. E também segurança para conflito de outras aeronaves. A partir do momento que você sabe que todas as aeronaves estão no mesmo corredor, você sabe onde olhar um tráfego no sentido contrário. Então, você já sabe onde olhar. Na hora que o cara reportar na fonia onde ele está, você sabe que ele está no corredor tal, você olha na carta mais ou menos onde você está, a posição que ele reportou, e fica mais fácil para você se entender e para você se achar. Então, por mais que ele possa vir direto aqui nesses corredores que são pontilhados,
A recomendação da ICE, a recomendação geral, por questões de segurança, é que ele mantenha, sim, o voo nos corredores. E, como eu disse para vocês, isso tudo que eu falei para vocês, corredores obrigatórios, corredores sugeridos, altitude máxima, altitude mínima, está na AIC 33/18, está lá no site do AIS Web. O site do AIS Web, acho que vocês já devem conhecer, é aquele site onde tem todas as cartas, todas as publicações aeronáuticas e todas as circulações de informações aeronáuticas, também as AICs, como a AIC 33/18, que organiza toda essa circulação na Terminal São Paulo. Quais são as regras básicas que a gente tem nessa AIC 33/18 que regulamenta toda a circulação em São Paulo? Esses corredores, todos eles, a grande maioria, os de mão dupla, a grande maioria desses corredores é de mão dupla. Então, tem um trecho que vai e o trecho que vem. A rota, a largura dessas rotas, desses corredores, é de 3 milhas náuticas. Como eu disse, a maioria das rotas é de mão dupla. As rotas, os corredores, que são de mão única, são de 1 milha e meia. Os tráfegos devem se manter à direita do eixo da rota, com referências à esquerda. Ou seja, estou passando aí, por exemplo, na vertical da posição Atibaia, ou na vertical da posição, que era a antiga posição Cruzeiro, ou lá para cima, em Jaguariúna. Eu tenho que manter a referência à cidade, Jaguariúna, à minha esquerda, 1 milha e meia à minha esquerda. Claro que isso é visual, você não vai conseguir manter certinho 1 milha e meia. Mas se eu manter ali, se eu tentar manter 1 milha e meia com a referência à esquerda, ou seja, mantendo a direita do corredor, e o cara que está vindo no sentido contrário, também vai manter 1 milha e meia à direita. Então, vocês ficam cada um afastado aí nessas quase 3 milhas de separação lateral. Obrigatoriedade de transponder e rádio em toda a Terminal São Paulo. Isso está lá na AIC 33/8. Estava na AIC 17/15, AIC antiga, né, anterior, da circulação também. Então, é obrigatório o uso de rádio e transponder na Terminal São Paulo, mesmo que você voe fora da área da Terminal São Paulo 2, que é aquela, né, maior zona que eu mostrei para vocês lá na Terminal. Então, mesmo que seja na Terminal São Paulo 1 ou na Terminal São Paulo 2, é obrigatório que você tenha rádio e transponder. Farol de pouso deve permanecer ligado durante todo o voo dentro dos corredores. Até por conta daquela questão que eu falei para vocês. O sistema que estiver voando no mesmo corredor, tiver um tráfego no sentido contrário, é muito mais fácil de enxergar esse tráfego se você estiver com o farol aceso do que se estiver com o farol apagado. Mesmo de dia, o farol aceso dá um brilho lá que ajuda bastante a localizar e identificar o tráfego vindo no sentido contrário. Sempre que possível, deve-se manter a altitude máxima de cada rota. Então, nos corredores, na que a gente olha na carta, tem as altitudes máximas e mínimas. Então, tem as altitudes máximas para quem está saindo, para quem está no sentido saindo, se afastando do centro da terminal, e tem as altitudes máximas para quem está se aproximando. Na grande maioria dos corredores, essa diferença é de 500 pés. Então, quem está se aproximando está a, digamos, 4.500 pés, quem está se afastando em 5.000 pés. Então, já tem aí uma diferença vertical de 500 pés para manter e facilitar a separação vertical. O cara está indo a 5.000 pés, ele poderia estar a 4.500? Poderia. O limite ali é o limite máximo. Só que é recomendável que ele mantenha o limite máximo exatamente para manter essa separação. Digamos que o teto nesse dia esteja um pouco mais baixo, aconteça alguma coisa, o cara não consiga manter os 5.000 pés. Ele pode manter os 4.500 pés sem problema nenhum, mantendo a direita do corredor e reportando na coordenação, já vou falar um pouquinho da coordenação para vocês, reportando na coordenação que está mantendo os 4.500 pés. Sendo possível, e a meteorologia e tal permitir que ele esteja a 5.000 pés, recomenda-se que ele mantenha a altitude máxima de cada corredor. Ajuste QNH. O ajuste QNH é sempre feito com base no aeródromo mais próximo. E isso pode ser feito e verificado via o ATIS. Então, está passando ali próximo a Campinas? Sintoniza o ATIS de Campinas e vê qual que é o ajuste QNH do momento. E está aqui de novo a nossa cartinha, né? Agora sim, aquela sombra toda cinza. Parte de comunicações, que está lá na IC 33/18. Então, aqui a gente tem a Terminal São Paulo 2, é o núcleo, né, o centro nervoso. Essa parte aqui é controlada pelo controle São Paulo, o controle São Paulo BFR 12950. Nesse miolinho aqui, você vai ter um código transponder, o controle vai te dar um código transponder, e você vai falar com o controlador. Ele vai manter a grande parte desse espaço aqui, é espaço Air Class Charlie, ele vai manter o seu voo controlado e vai te orientar mesmo que você esteja voando nos corredores.
mesmo, não, vocês vão estar voando nos corredores, todos os corredores aqui são corredores contínuos, então são corredores obrigatórios para voo VFR, mesmo que você esteja voando de Learjet, mesmo que você esteja voando jato, qualquer um que seja, se você estiver voando regras visuais, você vai ter que estar voando em um desses corredores. 12950 falando com controle o tempo todo. Então o cara decolou daqui, de Jundiaí, vai para Marte, qualquer avião que seja, Learjet ou Cessna 152, ele vai prosseguir aqui via corredores e vai manter o controle, vai manter o rádio em 12950, voo controlado. Já aqui, ó, na Terminal São Paulo 1, então fora do centro nervoso aqui, desse meião da Terminal São Paulo 2, a gente tem aqui, ó, no setor norte da Terminal São Paulo 1, a frequência de 135.675. É uma frequência de autocoordenação. O que é autocoordenação? Você, como piloto, vai coordenar o seu tráfego com demais aeronaves. Mais ou menos, igualzinho que a gente tem na frequência livre, 1, 2, 3, 4, 5, no espaço aéreo não controlado. Então o cara vai dizer lá a posição, onde ele está, quem ele é, para onde ele vai, a altitude que ele está mantendo. Daqui a pouco eu vou mostrar um exemplo para vocês. No setor sul da Terminal São Paulo 1, a gente tem a frequência 12665, também autocoordenação. Então se a gente ver na carta, tem aqui, ó, algumas linhas verdes que mostram a separação dessa frequência. Então daqui para cima é a 12635675, daqui para baixo, em toda essa área que está aqui sombreada na carta, 12665. A gente vê que aqui, ó, deixei de fora aqui a CTR São José, por exemplo. CTR São José tem o seu próprio controle. Inclusive aqui a gente pode ver que são os corredores contínuos, a gente não pode fazer nenhum voo fora desses corredores aqui, né? Nenhum voo visual fora desses corredores aqui. Então, fora aqui, ó, a gente chama 12665. E no litoral, toda essa parte aqui, até o finalzinho aqui, ó, já no limite da Terminal Rio de Janeiro 1, a gente tem a 122925, autocoordenação litoral. Por que foi feito isso? Não sei se o pessoal aí já voa na Terminal São Paulo há muito tempo ou não. Antigamente tinha uma frequência só, uma frequência visual de autocoordenação. E às vezes o cara tá voando aqui, ó, em Jaguariúna, Cosmópolis, Morungaba e tal, e o cara tá ouvindo o cara que tá coordenando aqui em Ubatuba, Itanhaém e tal, e congestionava muito a frequência, congestionava muito a fonia. O que que interessa pro cara que tá voando aqui no Nortão, alguma coisa que tá acontecendo aqui no litoral? Enfim, aí o pessoal separou, fez essa separação, o pessoal que eu digo, é o SRPV, o pessoal do TCEA, fez essa separação. Quem tá no litoral coordena quem tá no litoral, quem tá no sul coordena quem tá no sul, quem tá no norte coordena quem tá no norte. Isso melhorou bastante a segurança e a coordenação do pessoal que está voando em São Paulo. E como que é a autocoordenação? Como eu disse, cada piloto reporta a sua posição. Então, o que o cara vai falar? Matrícula da aeronave. Depois vai falar a rota, corredor que ele está passando, a posição que ele está passando, a altitude que ele está passando, sentido de deslocamento, geralmente fala qual que é o próximo fixo que ele vai encontrar na rota, e finaliza com a matrícula de novo. Matrícula de novo. Por quê? Porque às vezes pode acontecer do cara que está falando aqui, ele conhece quando a matrícula e os outros aviões não estão nem prestando atenção nele e tal. Mas na hora que ela fala a rota que ele está e a posição que ele está, o cara já vai ficar ligado e vai ver, opa, o cara aqui está no corredor Quebec, está perto de mim. Mas na hora que ele começou a falar, eu não prestei atenção na matrícula dele. Então ele já fala, já termina a transmissão falando a matrícula de novo, porque aí o cara já vai estar prestando atenção e já vai saber qual que é a matrícula que chamou. E aí já aperta o PTT lá, já vai estar com a matrícula na ponta da língua. Então, um exemplo aí seria o Papa Romeo Alfa Charlie Juliette passando no corredor Quebec, na vertical da posição Palmeiras, 4.500 pés, com proa da posição represa, o Alfa Charlie Juliette. Isso aí seria uma autocoordenação. Aí, se tiver mais alguém passando aí no corredor Quebec, passando na vertical da posição Palmeiras, ou próximo à vertical da posição Palmeiras, o cara vai chamar o Alfa Charlie Juliette. O Lima Falima está aqui também, mais 3 minutos de Palmeiras, está mantendo 5 mil pés, estou sem visual, estou com visual, vou passar mais à direita, mais à esquerda, enfim, aí cada um coordena, se os dois estiverem no mesmo sentido de deslocamento, opta, se um sobe, um desce, aí é feita uma autocoordenação, cada um se entende melhor aí para manter a separação. Se tiver no sentido contrário, tiverem cada um mantendo aí a altitude máxima do corredor, já vai estar separado em pelo menos 500 pés, então já fica mais fácil. Um só reporta a posição para o outro para ficar ciente. Aí o cara procura lá no visual, ah, te achei, tá ali e tá, manda um tchauzinho, balança asa e tal, e bora continuar o voo. E outra coisa bacana também, bacana não, mas outra curiosidade da AIC 33/18, na verdade já vem das AICs antigas também, são os portões de entrada e saída.
se o cara ficar aproximando aí, coloquei três exemplos, mas a maioria dos aeródromos, a maioria dos aeroportos da Terminal São Paulo, eles possuem portões de entrada e portões de saída. Então, aqui em Sorocaba, por exemplo, a gente tem três portões, portão Araçoiaba, portão Raposo e o portão Industrial. Se eu estiver me aproximando por aqui de Sorocaba, eu posso entrar aqui em Sorocaba para pousar? Não posso, galera. Se eu estiver vindo aqui pelo norte, eu tenho que vir aqui, ó, ou pela posição, pelo portão Industrial, ou dar a volta e vir aqui pelo portão Araçoiaba. Tem que ver o que está mais próximo para mim. Se eu estiver em Bragança Paulista, Bragança tem quatro portões agora. Antigamente tinham dois, agora a gente tem quatro, né? Aí ser nova. Só que dois são só portões de saída. Então a gente tem aqui o portão Instrução, com essa setinha aqui, ó, bem próximo ao VOR de Bragança Paulista. E tem o portão Fernão, que também é o portão de saída. Já o portão Bocaina e o portão Guaripocaba são portões de entrada e de saída. Então, se o cara estiver indo, sei lá, porque o cara está indo e o portão Guaripocaba, para ele é o melhor, ele pode sair por aqui? Pode, esse portão não tem restrição nenhuma. Mas se ele quiser entrar, o cara está fazendo treinamento aqui, essa área cinzinha, essa área roxinha aqui, é a área de treinamento, área 459 e a 460. Então, o cara decola aqui de Bragança, por exemplo, pessoal lá do Aeroclube de Bragança Paulista, por exemplo, pessoal da Aerosfy, por exemplo, o cara decola de Bragança, livram com o portão industrial, fazem treinamento, na hora de voltar, não pode voltar pelo portão instrução, porque é um portão de saída. Então o cara vai ter que ver se ele está mais perto do portão Guaripocaba, ou se ele vai ingressar aqui no corredorzinho, que tem aqui o Bravo, e ingressar pelo portão Bocaina. Aí o cara vai ver o que é melhor para ele. Mas por aqui, entrar pelo portão instrução, ele não vai poder. E Jundiaí é a mesma coisa. Jundiaí a gente tem quatro portões, sendo que a gente tem esse portão compridão aqui, ó, que é o portão Japi, restrito a 4 mil pés por conta da CTR Campinas, que já é essa linha pontilhada aqui, ó, passando em cima de Itupeva. Então aqui o cara já está restrito a 4 mil pés até passar aqui, ó, limite da Terminal São Paulo 2. Daqui para cá, o cara já pode subir, já pode ingressar no corredor, já pode fazer o que ele quiser. Até livrar, o portão já fez, até livrar a Terminal São Paulo, ele está restrito a 4 mil pés. Isso aqui é um portão, e a gente tem os portões Lagoa e o portão Estádio. Portão Lagoa é um portão de entrada e saída, e portão Estádio também é um portão de entrada e saída. Eles funcionam os dois sempre ao mesmo tempo, dependendo da pista em uso em Jundiaí. Então digamos que a pista em uso em Jundiaí seja a pista 18, que é a pista com sentido sul. Se o cara estiver saindo da pista 18, ele vai decolar, vai levar a curva à esquerda e vai livrar pelo portão Estádio. Então, pum, saiu aqui, já livrou com o portão Estádio. Se o cara estiver se aproximando, ele se aproxima aqui, ó, pelo portão Lagoa, pista 18 também. Também aqui já pousa. Isso evita o quê? Evita conflito entre o cara que está chegando aqui para pousar e o cara que está saindo aqui, livrando a TZ Jundiaí. Se for o contrário, se for a pista 3,6 em uso, aí é o contrário. Aí a pista em uso é a 3,6, o cara decola da 3,6 aqui, livra com o portão Lagoa e aproxima pelo portão Estádio e pousa na 3,6. Geralmente a torre já autoriza livrar o portão Estádio e ingressar com base direta para a pista 3,6. Então, os dois portões, esses dois aqui, sempre funcionam um junto com o outro, e um é de saída e o outro é de entrada, ou um é de entrada e o outro é de saída, dependendo da pista em uso em Jundiaí. E aqui embaixo tem ainda a posição trevo, na verdade não é nem um portão, é só a posição trevo, e esse portão, essa posição, enfim, acaba sendo uma posição só de saída, porque aqui é um corredor de mão única. Então, daqui para cá, para o sul, que seria o pessoal que vai para o Campo de Marte, por exemplo, é um portão de saída. Então o cara pode livrar, decolar aqui, pum, bem bonitinho, pelo portão trevo. E depois, na hora de voltar, ele vai ter que voltar. Ou pelo portão Lagoa, pelo portão Estádio, dependendo da pista que estiver em uso. Ou, se estiver aqui no outro setor, no setor Whisky da terminal, ingressar pelo portão Estádio. Ele não pode voltar pelo mesmo portão trevo. Beleza, galera? Isso aí são os princípios básicos da AIC 33/18. Eu tenho aqui agora alguns vídeos. Quem acompanha o canal já deve ter visto a maioria desses vídeos. Mas eu vou colocar para vocês, para a gente ir comentando e falando sobre os vídeos, né, conversando sobre os vídeos, mostrando exemplos práticos. Quando eu estava montando a palestra, até falei com o Rodrigo e tal, e até uma sugestão dele foi que a gente mostrasse isso na prática, como funciona na prática. Inclusive com a parte de comunicação, né? Então aqui estou eu como instrutor e o JP, Jefferson de Paula, aí como aluno. Pronto para cópia, Lima Vitral. Cruzado Jundiaí, toque emitido em Marte Sorocaba, passo partida pista 3,6, primeira curva direita, para o rumo do portão Trevo, em Trevo, São Paulo 12950, restrição da TZ 4 mil pés após restrição das rotas especiais de aeronaves, transponder 0250.
Então aqui a gente já consegue ver que ele me liberou lá pelo portão Trevo, que é aquele portão que eu comentei com vocês, que é um portão de saída. Aqui é um voo que a gente foi para Marte. Então ele já passou para mim um código transponder, já me deu a restrição que eu ia ter que fazer e já falou que eu ia livrar pelo portão Trevo. Então já está liberado aí, mais ou menos que eu falei para vocês. Decolando e indo com o do portão Trevo. Está autorizado Jundiaí, Jundiaí, com TGL em Marte e Sorocaba. Decola na pista 36, após decolagem, curva direita, rumo do portão Trevo. Lá vai chamar o controle São Paulo 2950, restrito primeiramente 4000, depois as rotas especiais de aeronaves, acionado 0250, o Lima Vitor Alfa. Cotejamento correto, autorizado acionar, já estacionado, chama para o táxi. Afirmativo, já tá, vai chamar para o táxi o Lima Vitor Alfa. Romeu, Lima Vitor Alfa autorizado, alinhar e manter. Ali mantém o Lima Vitor Alfa, pista 36. Aqui, galera, só para dar uma pausa aí, só para falar para vocês que tem alguns cortes de edição, tá? Né? Que a gente aciona e já aparece do outro lado da pista pronto para decolar, tá? E eu fiz besteira aqui na apresentação, lógico. Romeu Lima Vitor Alfa, pista 36. Romeu Lima Vitor Alfa, vento 340 graus, 079, autorizado a decolar. Autorizado a decolagem, Lima Vitor Alfa. 2.400, mínimos atingidos 2.200, faixa verde. Ok, mínimos atingidos, speed alive 30 knots, continue takeoff, mínimos ok, instrumentos, faixa verde. Tá um pouquinho pra esquerda, 340. 50, 60, continue takeoff, all engine instruments on green. 70, rotate. Autoriza 3TGL, Alfa da Torre. Autorizado, Delta. Positive rate, positive rate. Gear up. No gear up, gear up, please. Lima Vitor Alfa, tá 10 segundos do portão Trevo. Meu Lima Vitor Alfa, pronto para a cópia. Aqui eu fiz besteira de novo, galera, mas aqui eu só dei, só para falar que eu dei um corte, aqui um pouquinho, eu deixei um pouco da parte da operação. E aqui na hora que a gente está prestes a livrar a ATZ Jundiaí. Cadê? Já fiz besteira aqui, ó. Um pouquinho depois da decolagem. Faixa verde. Ok, mínimos atingidos. Então tá aqui o portão Trevo, a gente decolou de Jundiaí da 36. 129, decimal 50. 1-2950, até a volta, obrigado. Obrigado também. Controle São Paulo, boa tarde, Papa Romeu Lima, Vitor Alfa. Confirme. Papa Romeu Lima, Vitor Alfa, querido. Vitor Alfa, confirme intenções. Procedente de Jundiaí para TG2, 4 TGLs em Marte, prossegue depois para Sorocaba com retorno a Jundiaí, o Lima Vitor Alfa. Lima Vitor Alfa, informe Peruso. Informar a Peruso, Vitor Alfa. Então, quando vamos aproveitar que a gente tem um pouquinho mais de tempo aqui, vamos seguir. Bravo Golf Charlie, Serra Delta Charlie Oscar para Marte, ou Serra Romeu 22. Vamos brifar nosso pouso lá em Marte, cabeceira 12:30, provavelmente a Peruso vai ser 3-0. O Atis lá vai ser o 127-75. Então, vamos ver o Atis. Campo de Marte, Airport. Information Golf 1640, wind 260 degrees, 06 knots, visibility more than 10 kilometers, overcast 4300 feet, broken 5000 feet, altimeter setting 1016, temperature 26 degrees, active runway 30, otherwise you received information Golf. Tem umas camadas lá, 4300 overcast, o broke é 5000, tá? 1-0, 1-6, o nosso altímetro, tá passando o Vitor Golf, 26 graus. Esse uso de fato é a 30. Retornando a Marte. A gente vai ingressar aí pelo através da Abril, vamos fazer o circuito a 3600 pés. Vamos curvar à esquerda antes da posição Dutra. Pedágio, esse. Lá, TGL. Lima Vitor Alfa, tráfego composto a 3 milhas, mantendo 4300, toca 28 Alfa. Se a gente não tá visual, vai ficar atento ali com a Vitor Alfa. Então, só fazendo a pausa aí, aqui é um espaço Airpass Charlie, não tem separação de tráfego VFR de outro tráfego VFR. Então, o controle paga pra gente, fala onde tem um outro tráfego pra gente ficar ciente. A gente fica de olho e começa a procurar o tráfego. Eu deixei um pouquinho da operação pra vocês verem como que a gente faz um briefing de uma aproximação, né, como que a gente faz essa aproximação. Então, a gente escuta o ATIS, vê quais são as condições lá na chegada. Bora! Pô, galera, não vou mais dar pausa, prometo. Meu Lima Vitor Alfa,
Vamos aproveitar que a gente está em 0260. Então vamos ver o ativo. Campo de mar. Ó, de novo, galera. Tentei adiantar a posição. Meu Lima Vitoral, pronto para a cópia. 06 knots. Temperature is all. Tá. Descendo de fato é a 30. Retornando a mais. A gente vai ingressar aí pelo Travessa da Abril. Vamos fazer o circuito a 3.600 pés. Vamos curvar à esquerda antes da posição Dutra. Pedágio. Pedágio, esse. Da TGL. Lima Vitor Alfa, tráfego rumo posto a 3 milhas, mantendo 4.300, foca 28 Alfa. Se a gente não tá visual, vai ficar atento, Lima Vitor Alfa. Sim. Sérgio Massa com o circuito 140, não vamos chegar nesse caso aí. Juliette Oscar, papá. Proibido manobra no setor norte, tá ciente, a gente vai fazer o circuito pelo setor sul. Obstáculos no final da pista 1-2, torre de eucaliptos, luminária. Tocou e arremeteu, tá restrito 3.200 somente a curva. Afirmativo, curva após 3.200 após a arremetida. Restrito 3.600, circuito de tráfego. Bom, tem uma vitória pra ver de perúcia, né? Lima Vitor Alfa, controle copiou, chame a Torre Marte, 13335, tem um bom voo. 13335, obrigado, bom trabalho. Torre Marte, boa tarde, Papa Romeu Lima, Vitor Alfa, passou Perusso. Lima Vitor Alfa, a pista 30 no 096 vai chamar através sul da Torre Coelho do Vento. Só informando ao senhor, tenho dois tráfegos no através sul da Torre. Gente, chamará no através sul da Torre o Lima Vitor Alfa. Lima Vitor Alfa no através sul da Torre. Lima Vitor Alfa, número 2 no circuito, reporte contato visual com Tupi, que está ingressando ao final. Afirmativa não, como número 2, ainda não está visual, vai reportar visual Lima Vitor Alfa. Através da cabeceira, cheque para todos. Seletora aberta, mistura rica, quente fechado, farol de pouso ligado, magnetos em ambos, alternador e bateria ligados. Velocidade faixa branca. Arco branco, ok, MAP 10. Visual, pode passar aqui. Tá. Bem no montante dado. Isso. Agora. Lima Vitor Alfa está visual com o tráfego na final. Gira base, reporte final, o Vitor Alfa. Gira base, reporte final, Vitor Alfa. Ingressando na final, Lima Vitor Alfa. Lima Vitor Alfa, siga para o primeiro procedimento de toque arremetida. Observe Tupi que está iniciando rolagem. Tá visual com Tupi iniciando rolagem, Vitor Alfa. Livre toque arremetida na 30, Vitor Alfa. Livre toque arremetida, Vitor Alfa. Oi, Marte, boa tarde, Papa Selgo, Vitor Golfeis. Victor Golf, operamos a 30 com 1-0 no meio no ajuste. Ciente da intenção de pouso na 1-2, poderá executar longa final. Deverá ficar atento com o Tupi, que está agora próximo ao estadão, iniciando curva à esquerda, decolou da 30. E temos um faixa verde, top 10. No toque arremetido, está agora na pista. Segue longa final, atento ou não. Pode puxar, pode puxar. Por gentileza, o vento 65. O vento 330. O vento agora está mudando, é de sul agora. É 180 com meia dúzia. Ok, então vamos fazer aqui a longa final. Pra esquerda, e atento ao tráfego. Então, galera, isso aí foi o 1TGL só. Coloquei esse vídeo aí, bem curtado aí, meio longo. Dei um pau aí que eu fiz sem querer, desculpa. Mas para mostrar para vocês a comunicação. Primeiro saindo lá de Jundiaí, desde a cópia até o procedimento de saída, né, autorização de decolagem, depois livrando lá pela posição Trevo, depois chamando o controle de São Paulo, depois chamando a Torre Marte. Para vocês verem essa comunicação, né, como que é a comunicação dentro da Terminal São Paulo 2, que é aquele núcleozinho lá que eu tinha colocado em vermelho, 12950, né, a gente chamando o controle com o código transponder, tudo certinho, pagando outros tráfegos para a gente, para vocês verem como funciona essa comunicação. Próximo vídeo, que eu prometo que eu não vou dar pausa, galera, é um vídeo já um pouquinho mais antigo, não tão antigo, mas é um pouquinho mais antigo, que é um TGL em Campinas. Então, nesse caso, TGL em Campinas, a gente não entra naquela área vermelha lá da Terminal São Paulo 2. Então, a gente não precisa chamar o controle São Paulo. A gente chama o controle São Paulo porque a gente vai pousar, vai fazer um procedimento em Campinas e a coordenação é feita através deles, através do controle São Paulo. Mas, em teoria, quando a gente estava voando aí fora daquele miolinho, né, fora daquela área da Terminal São Paulo 2, se fosse um voo visual, por exemplo, para qualquer outro lugar, a gente não chamaria São Paulo. Vou colocar o vídeo aí para vocês, juro, não vou dar pausa, para não ter que ficar voltando o tempo todo, para vocês acompanharem aí esse procedimento de um toque e arremetida. Então, também a comunicação lá com a torre e também a comunicação para toque torre e arremetida. Torre 1, Roger, está na ponta de espera 36, pronto. Em Campinas. Visual, quero nada curta. Afirmativo. A linha mantém. A linha mantém, a fatia de jet. Eita, a linha mantém, então.
Seleteira tá aberta, mistura Ricardo, quente fechado, farol aceso, maga, reto ambos, master on, compensador take-off, flap 10, transponder out, nosso transponder 2000, está autorizado a gente alinhar e manter. Alfa Charlie Juliette, autorizado a decolagem, vento 030 com 08. Livre decolagem da 36 para o Alfa Charlie Juliette. Pro Norte, está autorizado a decolagem, iniciando, entrada pela direita. 2.400, ok. Instrumentos estão na faixa verde. Parâmetros ok, mínimos atingidos. Continue takeoff. Speed Alive, 40 knots. 50. 2.500 agora do motor, mínimos atingidos. Continue takeoff. 60. 70. Rotate. Ok, de baixo para a direita. Subindo com 7 degraus. Decola 08. Portal JP coordena. Decola 08, portal JP coordena. Alfa Charlie Jet até a volta. É. Então com positive rate. Já estamos aí 200 pés acima, 70 nós na subida. 300 pés para piato. 400 pés para o apagado. 500 pés. Motor vai para 2.400. Instrumentos na faixa verde. Vamos livrar com curva à esquerda para o portão Japi. Contra São Paulo, muito boa tarde. Papa Romeo Alfa Charlie Juliette. Afirmativo, senhora. Alfa Charlie Juliette, muito boa tarde. O Alfa Charlie Juliette decolado de Serra Bravo, Jet Delta, Jundiaí, está no portão Japi. Comprou de tudo a presente. Coordenou um TGN Serra Bravo que o Papá Campinas. Se autorizado, coordena já pro direto de Indaiatuba da presente. Atalho GDN, só confirmando. É Jundiaí, quer fazer um TGL em Campinas, qual é o tipo da aeronave? Atalho, Jundiaí, Jundiaí, com TGN em Campinas, já foi coordenado via telefone na IS, é um Charlie 152. Sessão de código 0134. 0134, Alfa Charlie Jet. Atalho Juliette pro rumo de Indaiatuba, 3500, vai chamar Torre Campinas, 1825. 3.500 pés, vai chamar a Torre Campinas, 1825, Alfa Charlie Jet. Bom, galera, então autorizou direto pro de Indaiatuba pra gente, já tava aí quase em Itu. Bom, aí com o pro de Indaiatuba, portão Indaiatuba, já mandou a gente descer pra 3.500. Então vou descer pra 3.500. Chama Torre Campinas, 1825. Torre Campinas, muito boa tarde, Papa Romeo, Alfa, Charlie e Juliette. Papa Romeo, Alfa, Charlie e Juliette, boa tarde. Pista em uso 1.5, ajuste 1.025, reporta a perna do vento com curva direita. Reporta a perna do vento com curva à direita, tá ciente da informação, Oscar, Alfa, Charlie e Juliette, grato, senhora. Bom, galera, vocês viram bem tranquilo, né? Chamamos a torre, chamamos o primeiro contra São Paulo, autorizaram a gente direto por de Indaiatuba da presente. Descer aí até 3.500 pés, chamou a torre de primeira, já autorizou nosso ingresso aí na ATZ CTR Campinas. Até a gente ingressar na perna do vento com curvas à direita. Então até 3.500 pés até a gente chegar ali no circuito. Lá no circuito a gente desce para 3.200, altitude do circuito. Papa Romeo Alfa Charlie Juliette, autorizado direto base pela direita, pista 1.5, reporta na base. Autorizado base direta, Papa Charlie Juliette, reportará na base da 1.5, autorizaria 2 TGL, Papa Charlie Juliette, senhora? 2 TGL, será possível, Alfa Charlie Juliette. Grato, reportará na base da 1.5, Alfa Charlie Juliette, com curva pela direita. Girando base da 1.5, Alfa Charlie Juliette. Papa Romeo Alfa Charlie Juliette, autorizado toque arremetida pista 1.5, vento 060 graus, 8 nós, após a arremetida, curva direita, reingressa perna do vento. Autorizado toque arremetida pista 1.5, após a arremetida, curva à direita, reingressa perna do vento 1.5, Alfa Charlie Juliette. Tampa 850, Airborne 27, contact São Paulo Departure 135.75, have a safe flight. 3575, boa tarde, obrigado, Tampa 850. Ele tá atrapalhando ele, pai. Muito tráfego aqui também em Campinas. Já tá autorizada a nossa toca emitida. Pensando no final bem, preguiçosa. Ah, você já acertou. Velocidade de uma pequena subidinha aí. Essa velocidadezinha aqui sobre a pista. Pista no 5.
flutuadinha, redondamento e o toque. Mais ou menos, então, tá, galera? Mais eu não queria pousar, não. É, gente, pra caramba. Estreito na faixa verde, estreito na faixa verde, speed alive, 70 nós. Speed rate. Papa Romeo, Alfa Charlie Juliette, socorro Meteus 28, reporta na base. Reporta na base, o Alfa Charlie Juliette. De cruzar a cabeceira oposta, bater 70 nós na subida. Alfa Charlie Juliette, condições de efeito na base curta? Afirmativo, cara. Sente a porta na base curta. Reporta na base curta, Alfa Charlie Juliette. Passando através da Alfa casa. Alfa Charlie Juliette, autorizado toque remetida, pista 15, vento 070 graus, 109. Viu, tá permitido com base curta pro Alfa Charlie Juliette. Eu também estou em sua rica, que é fechado para vocês, alertando o nosso ter 1. Então, fazer como se fosse uma emergência aqui, 180 pela lateral da 15, batendo 70 nós. Pronto, vai ser só lá na finalzinha, depois do pouso garantido. Entra na faixa verde. A gente vai o cheque de acionamento, seletora aberta, mistura rica, quente aberto, magnetamos, master on, tentaria a partida. Se não conseguisse, a gente faria o cheque de corte, incluindo aí após o corte do motor. Vou cortar a seletora, cortar a mistura. Abrir as portas e janelas e objetos cortantes para trás. Batendo 70 nós. Fala perto da pista aí, galera. Eu achei que tinha cortado parte do ponto, mas deixa. Tá regressando. Pouso aí praticamente garantido. 7.5 nós, tá na. Até pra ser um pouquinho mais agressivo aí na glissada. Na glissada não, no planeio. 7.0 agora. Pista 15. FAP 10, pouso garantido. Pouso garantido, pouso garantido. Azul 4004, segurando, segurando. Pousaço. Azul 4007. 70 nós. Instrumental. Charlie Juliette tocando e arremeter os 33. Se desejar seguir mais TGL, é possível. Quer fazer não? Esquerda, não. Perna do vento, será com curva da esquerda. A partir daí, te agradece a coordenação. A senhora vai retornar para Jundiaí da presente. Agradece a coordenação pelos dois TGL. Vai regressar agora da presente. Alfa Charlie Juliette, então curva direita, portão em Indaiatuba, reporta em Indaiatuba. Curva direita livrando, com portão em Indaiatuba, reportando em Indaiatuba livrando, Alfa Charlie Juliette. Então, galera, eu achei que eu tinha deixado só um pouso aí, acabaram ficando os dois pousos que a gente fez lá em Viracopos, para mostrar para vocês também novamente a comunicação. Vocês viram que inicialmente eu não precisava, né? Tava ali no portão Japi, não precisava chamar o controle de São Paulo, mas como a gente ia para Campinas, a gente teve que coordenar esse pouso, até fala aí no vídeo. Que a gente coordenou esse TGL via telefone com a sala IS. Então, quando a gente vai fazer procedimento em Campinas, a gente tem que ligar para a sala IS de Campinas, por exemplo, para falar que a gente quer fazer TGL lá. Então, a gente passa a matrícula e o horário estimado do nosso procedimento lá, do nosso TGL lá, para ver se vai atrapalhar alguma coisa, se tem condições de eles receberem o nosso tráfego. Por quê? Porque a gente está voando com o Cessna 152, galera. Velocidade de cruzamento de cabeceira de 70 nós. Imagina aí, vocês viram, no segundo pouso, tinha um cara vindo aí, ingressando para pouso na final, sei lá, se era um 320, não, nem lembro que avião que era, mas é um avião que voa aí algumas vezes mais rápido que o Cessna 152. E imagina, tem algumas horas aí que vem 2, 3, 4, numa sequência só. Se ficar de Cessna fazendo TGL, se atrapalha todo mundo. Então a gente liga, coordena, vê se não vai atrapalhar ninguém. Senão a gente mesmo vai sofrer, porque eles vão mandar a gente ficar fazendo espera aí em algum setor do aeródromo e aí vai ficar só gastando combustível, gastando dinheiro à toa. Então a gente coordena por telefone. Quando a gente chama o controle de São Paulo para coordenar o que a gente já decolou, que já está ali naquela posição, a gente só reporta que a gente fez essa coordenação via telefone para eles estarem cientes que o pessoal lá em Campinas já está sabendo que a gente está para chegar. Entendeu? E aí depois eu deixei essa comunicação aí com a controladora. Vocês viram, a controladora aí foi super gente boa, super tranquila com a gente. Inclusive, iria autorizar mais TGL para a gente, mas aí a intenção era só gravar o vídeo, mostrar para vocês, e aí a gente já optou por voltar para Jundiaí. Então, esse aí foram os pousos que a gente fez em Marte e em Viracopos, para mostrar para vocês algumas diferenças. Lá em Viracopos, um pouquinho mais tranquilo, um pouquinho menos movimentado. Por último aqui, galera, coloquei o vídeo lá em Bragança Paulista, que é um pouquinho diferente, porque em Bragança Paulista não tem torre. Vocês viram que em Marte a gente chamou torre, e em Viracopos a gente chamou a torre. A torre que autoriza a gente ir à base, a torre que autoriza a gente ingressar na final,
autoriza o procedimento de toque emitida. Em Bragança Paulista, a gente tem uma rádio, a Rádio FIS, Flight Information Service, em Bragança Paulista. Então lá, eles estão para prestar o serviço de informação de voo. Eles não estão lá para autorizar nenhum procedimento. Eles não podem autorizar ou impedir o seu pouso, a sua decolagem, mas eles estão lá para prestar informações sobre aquele aeródromo. Então, deixei o próximo vídeo, é esse procedimento em Bragança Paulista, para vocês verem como funciona essa comunicação, essa aproximação, esse pouso lá em Bragança Paulista. Prometo que não vou dar pausa. Aí vou dar o play. Esqueci de cortar essa parte, desculpa. Fazer um videozinho hoje voando, né? Que voar é melhor que dirigir. Tá acabando de decolar, tô aqui com o Felipe, instrutor do aeroclube também. Vocês já viram lá no TV. É verdade, galera, acho que eu toquei o vídeo inteiro sem querer aqui. Então vou focar só lá na parte do pouso. Tem a máquina de vocês. Tá aqui na parte da carta. Eu mostro os procedimentos de chegada lá. Bom, galera, fazer uma briefing de aproximação em Bragança Paulista agora. Acertar a proveniência aí do corredor Kilo, vamos ingressar um pedacinho do corredor Bravo. Tem uma vaca em Bragança Paulista que obriga a nossa entrada pelo Portão Bocaina. O Portão Bocaina está aí quase na margem do corredor da Réia Bravo. Tem a vaca que tem que ingressar pelo setor, ingressando pelo setor Bocaina, ele vai estar ingressando pelo setor Whisky. A 4.500 pés para aviões, após cruzamento, o circuito é feito com 4.000 pés. Não sei a pista que está em uso lá, se for igual a tá em Jundiaí, provavelmente vai ser 3.4. A gente vai confirmar com a rádio no momento da chamada. Elevação lá são 2.887, o circuito padrão seria 3.900 pés, porém o circuito conforme embarque, 4.000 pés. Doutor São Paulo, já falei lá, passar da Atibaia. Lima, Alfa Lima, passa a coordenação 3567, chama no regresso. 3567, chama no regresso, Lima, Alfa Lima. Procura a coordenação do Bravo, Papa Romeu Lima, Alfa Lima, passando posição Atibaia, vai comprar o portão Bocaina para toque emitido em Bragança Paulista, agora na sua coordenação. Então vamos lá, galera, o momento que vocês estão esperando, para a gente chamar a Rádio Bragança. Rádio Bragança, boa tarde, Papa Romeu Lima, Alfa Lima. Papa Romeu Lima, Alfa Lima, boa tarde. Boa tarde, senhor. Passando o Atibaia presente, descida agora para 4.500 pés. Estima o Portão Bocaina, mais 3 minutos do Lima, Alfa Lima. Rádio Ciente, Lima, Alfa Lima, ajuste de altímetro 1.05. Vento, no momento tem indicação de vento calmo. Reporte próximo do cruzamento Whisky Echo. Reporte na próxima do cruzamento Whisky Echo, o Lima, Alfa Lima. Poderia informar se tem alguma aeronave no circuito, Lima, Alfa Lima? Acima, uma está na final para pouso, a outra vai reportar ingressando e a outra está no ponto de espera. Lima, Alfa Lima está ciente, depois está para cruzamento. Chegando lá, galera, a gente vai dar uma olhada, vamos dar uma avaliada se é possível a gente fazer um treinamento de emergência. 4.500 pés atingindo, não tem. Que motivo da gente ter que usar 4.500 pés é exatamente por conta desse morro. Tá, 4.000 pés a gente já estaria muito próximo a ele. Reporte na perna do vento, 3.4. Depois está na perna do vento, então, já que está sem aeronave, vai fazer uma emergência simulada aqui na vertical do aeródromo para TGL na 3.4, o Lima Alfa Lima. Assente na sua escuta, Lima Alfa Lima. Então, galera, estamos passando a vertical agora, tá? Aqui a gente cruzou 4.500 pés. Vamos aproveitar que aqui o circuito é um pouquinho mais alto, a perna do vento é 4.000 pés. Então, ó, estamos na vertical do aeródromo, é pane. A gente está um pouquinho acima de 500 pés, de 1.000 pés, então a gente faria o cheque de reacionamento. Setor aberto, Vistura Rica, ar quente. Aberto, até abrir o ar quente para a gente não ficar muito tempo com ele fechado. Farol vai acender, magneto ambos. Master on, tentaria o reacionamento. 870 nós. Se a gente não conseguir o reacionamento, a gente faz o quê? Cheque de corte. Setor cortada. Passando aí para a vertical, ciência do... Ciência, Alfa Bravo, papá. Cortaremos a mistura. 0.5, pode fora do solo. E bateria ligada para a rádio e flap. Pouso garantido, a gente daria full flap. E cortaria a bateria. Objetos cortados para trás. Portas e janelas destravadas. Eu estou sem flap. Está no vento da 3.4 em emergência simulada, o Lima Alfa Lima está visual, coronado na ponta de espera. Toque, Hernandes. Adicente, o Lima Alfa Lima, reporte na final. Reporte na final, Lima Alfa Lima. Então, galera, lembrando também que é melhor a gente sempre chegar mais alto. O Lima Alfa Lima está no pátio do aeroclube para forte. E a gente pode glissar na final.
170 nós. Gente, uniforme Tango, boa tarde, até a próxima. Boa tarde, até a próxima. Alfa Bravo 4 avisou a aeronave e vai aguardar na posição. Eu já vou dar uma avistadinha. Final 3-4, Lima Falima, toque a night. Pô, até rápido, bem rápido, tá, galera? Gente, Lima Falima, vento no momento é calmo. Tem que botar fora do solo, Lima Falima. Vou dar uma avistadinha aqui, vou matar essa velocidade fora da pista. Não vou dar foco ainda, porque ainda tô longe. Alfa Bravo, rapaz, já decolou. Vou dar foco 10 agora, já tô pegando a cabeceira, tô bem rápido. É melhor chegar alto, com mais velocidade, mais energia, porque é melhor eu varar a pista com pouca velocidade do que eu não chegar na pista. Matando velocidade. Não vou dar fufá porque eu não vou arremeter. E tocamos, galera. Então, galera, aqui tá, na verdade, o vídeo todo, quem quiser ver, tá lá no YouTube. Eu achei que eu tinha cortado para deixar só os principais procedimentos aqui de pouso e arremetida, de comunicação, principalmente. Vocês viram que em nenhum momento ele me deu autorização de pouso, né? Vocês viram que ele só foi reportando vento, reportando outros tráfegos para mim, e quando eu comunicava, falava as minhas intenções. Então, a intenção é fazer um TGL com emergência simulada aqui na vertical da pista. A rádio só reportava que estava ciente. Porque ele, se outras aeronaves estivessem se aproximando para pousar ou para decolar, ele reportaria para essas outras aeronaves que eu estaria fazendo esse procedimento, né? Que eu estaria no circuito fazendo o procedimento. Mas em nenhum momento ele tem autoridade para autorizar ou para não autorizar o toque e a arremetida. Ele tá para prestar um serviço de informação de voo. E aqui, na verdade, eu falando um monte de besteira, que eu achei que eu tinha cortado aqui da apresentação. Esse vídeo está lá no YouTube para quem quiser ver. Eu já parei de mexer, tá mexendo ainda. Beleza, galera? É um pouquinho aí, eu tentei trazer um pouquinho da parte prática para vocês, tá? Coloquei os vídeos, até ficou um pouquinho mais extenso do que eu queria a apresentação. Um jeito de tentar trazer para vocês isso sem ficar muito maçante, sem trazer todo o conteúdo da EC. Tentei trazer para vocês os principais pontos da EC, os itens principais para vocês saberem como funciona a circulação visual na Terminal São Paulo. Além disso, a gente já se aprofundaria muito na AIC Visual São Paulo, com detalhes, com itens que deixaria a apresentação aí um pouquinho mais cansativa. Espero que tenha ficado aí de bom entendimento, ainda mais com essa parte desses vídeos, para mostrar na prática como que funciona e o que vocês tiverem de dúvida. Então agora a gente está à disposição aí para conversar. Já vou deixar aqui meus contatos, galera, se o pessoal já quiser. Ficou fora da ordem, mas enfim. Se o pessoal já quiser me contatar, seja via e-mail, seja pelo canal do YouTube, pelo Instagram, que seja e tal, eu sempre estou respondendo todo mundo. Se tiver alguma dúvida, alguma coisa que não ficou muito clara e tal, se não der para eu responder a sua dúvida aqui no durante essa apresentação, manda um e-mailzinho para mim aqui, ó, led.santos.acj@gmail.com. Manda sua dúvida aí e tal, que a gente tenta esclarecer da melhor forma possível. Beleza, galera? Espero que tenha ficado claro aí. Estou à disposição. Dúvidas aí, qualquer coisa, só falar. Show de bola, hein, Led? Muito obrigado aí pela sua palestra, por compartilhar o conhecimento. O pessoal que está aqui no TeamSpeak da Gold já vai voltando aqui, já vai abrindo o microfone com a gente. Bom, e antes que eles vão preparando, eu costumo encerrar as apresentações, as palestras aqui, fazendo uma brincadeira que eu fiz desde a primeira palestra. Acompanhei, já estou preparado. A gente não combinou absolutamente nada, não vou te colocar aqui em situação complicada, mas vamos lá. Bora. Bom, o que você mais curte na aviação, o Led? Cara, eu tô numa aviação que é uma aviação, podemos dizer, eu trabalho na aviação, gosto da aviação, mas eu trabalho por hobby. Então, o que eu gosto na aviação é encontrar pessoas, estar com pessoas que eu gosto, com pessoas que compartilham essa mesma alegria, essa mesma possibilidade aí de voar, de conseguir decolar e pousar uma aeronave, às vezes quero fazer um voozinho, estou estressado e tal, para mim é como se fosse uma terapia. Então, estar nesse ambiente de aeroclube, estar com pessoas que eu gosto, dou risada, a partir do momento que eu estou no aeroclube, eu estou dando risada, me sinto entre amigos. E acho que essa união e esse companheirismo que a gente tem, principalmente em ambiente de aeroclube, provavelmente companhia aérea deva ser um pouco diferente, mas em um ambiente de aeroclube, um ambiente dessa aviação geral, é um pouquinho mais bacana. Então, isso é uma coisa que eu gosto bastante. O pessoal todo junto, e até a possibilidade de ter o canal, acaba aproximando bastante pessoas. E eu gosto, como todo mundo, envolvido numa mesma paixão, que é a aviação, que é uma grande paixão.
acaba deixando todo mundo com a mesma sintonia, falando a mesma língua. Show de bola. Bom, agora conta pra gente aí, um visual que você tenha presenciado ao longo dessas mais de 500 horas de voo que você tem aí, que entrou pra história da sua memória. Como é que foi esse visual, onde foi, enfim? Bom, eu sempre quis, desde que eu me formei em PC, ir pro Rio de Janeiro, passar no litoral do Rio de Janeiro, passar no litoral, não do Rio de Janeiro, mas litoral entre São Paulo e o Rio de Janeiro, aí todo o litoral norte de São Paulo, porque é um dos voos mais bonitos que tem. No meu PC não deu para eu ir, por condições meteorológicas, sempre que eu tentava ir, nunca dava e tal. Fui para Itanhaém, Ubatuba algumas vezes, já foi um visual maravilhoso, mas quando eu fiz o voozinho ali, principalmente o trecho entre Ubatuba e Rio de Janeiro, na hora que você passa ali na Restinga de Marabaia, na hora que você passa ali na região de Angra dos Reis, Paraty, é muito bonito, galera, é lindo demais e vale a pena, viu? O litoral, na hora que você vê as formações que tem, a Serra do Mar, depois se aproximando ali do Rio de Janeiro também, o Pão de Açúcar, a Baía de Guanabara ali, é lindo demais, galera. Poder sobrevoar isso é muito bonito. Show de bola. Bom, a gente costuma dizer que em tudo na nossa vida não é somente mar de rosas, não é somente céu de brigadeiro. Você já passou por alguma situação na aviação que tenha te dado um certo frio na barriga? Olha, o voo que eu fiz para a Argentina foi o voo que eu fiquei mais tenso. Os voos que eu passei mais frio na barriga são aqueles voos que a gente faz em algumas condições visuais não ideais. A gente faz aí na margem do voo VFR, principalmente na hora que a gente está fazendo, terminando o nosso treinamento de instrutor de voo. Então, geralmente, aí, quando a gente está finalizando o treinamento de instrutor, a gente está ali naquela fase para ser formado instrutor, aí a gente, o nosso instrutor está treinando, a gente preparando, a gente paga um monte de pane para a gente em uns dias assim que está um pouquinho mais nublado, um vento um pouquinho mais forte, que é para te deixar bem treinado mesmo. Então, passei alguns voozinhos assim, menos confortáveis, mas o voo da Argentina foi o voo que eu fiquei mais tenso, porque era um lugar que eu não conhecia, não tinha, o outro cara que estava comigo também não conhecia. A gente tentou fazer a funinha em inglês, não conseguimos. E cada hora os caras pediam uma coisa diferente pra gente. Então foi um voo que foi bem tenso até a gente conseguir entender o que que estava acontecendo lá. Mas fora isso, aí, graças a Deus, nunca passei nenhum aperto, nenhum apuro, nada na aviação. Tirando esses voozinhos aí do IVA que faz parte. Bom, para quem não sabe do que o Led está falando agora, ele fez um voo, levou a aeronave até a Argentina, isso tem no canal dele, inclusive, e aí fica aí para o pessoal da aviação virtual, toda essa aventura que o Led fez de levar essa aeronave para a Argentina virou uma tour na Ival. Exatamente. Então você pode acessar lá na Ival e vai ver que tem uma tour exatamente com os mesmos aeroportos que ele pousou, com a mesma aventura que ele teve. É isso mesmo, né, Led? É isso mesmo. Quando eu descobri isso, o cara mandou o print pra mim. Imagina a felicidade e a alegria que eu fiquei. Com todas as pernas, tudo certinho lá. Pô, isso aí é... Fiquei, mandei pro outro cara que tava junto comigo. Ele também ficou extasiado, porque foi muito bacana. Foi um voozinho muito legal. A gente passou alguns apertos lá na Argentina por conta de fonia, tráfego aéreo. Lá na Argentina, por exemplo, o visual liberou pra gente o nível 8000, que aqui no Brasil é restrito para IFR. Então, umas coisinhas assim que a gente ficou meio... Não tinha certeza se estava certo, se não estava e tal. Então, a gente fica meio com o pé atrás. Mas deu certo, no final deu certo. Foi bacana. Que legal. Inclusive, a gente vai coordenar com a nossa diretoria operacional aqui da Gold, que cuida dessa parte, porque aqui na Gold a gente também tem diversas tours, que vão desde tours de baixa complexidade até tours fora do país, em aeródromos super difíceis de pousar. Eu vou sugerir para eles fazerem uma cópia também dessa aventura para a gente implantar aqui na Gold essa tour aí desse translado que você fez aí. Show de bola, que eu puder participar, puder ajudar, se puder ir mandando vídeo e foto para mim, eu vou postando canal também e vou participando junto com vocês, que tô felizão de o pessoal fazer legal. Isso, que me sinto lisonjeado, de verdade. Show de bola. Bom, seguindo aqui o nosso ping-pong, uma história de algum aluno que você tenha pego aí nesse período de instrução que tenha te chamado a atenção. Tem alguma coisa assim para compartilhar com a gente? Tem algumas, nós como instrutores a gente fica muito feliz quando a gente vê que o aluno tem uma certa dificuldade, seja uma dificuldade financeira, que a gente sabe que não é fácil para ninguém,
não foi fácil para mim, não é fácil para a grande maioria das pessoas se formar nesse tal desse negócio que a gente chama de aviação. Então, quando a gente pega um aluno que, às vezes, o cara vai lá faz uma horinha por mês, uma horinha a cada dois meses e tal, e até por conta dele não conseguir voar muito, ele acaba ficando um pouquinho mais enferrujado. Na hora que ele finaliza e termina a carreira dele, é uma história bacana, assim, que a gente se sente fazendo parte disso. Mas foi um pouco mais da parte operacional. Já tive aluno aí que o cara, às vezes, acho que é o Top Gun e tal, né? Que sabe voar, tudo quanto é máquina. E aí chega lá na hora do avião, vai decolar, começa a fazer besteira e tal. E a gente tem que trazer e falar, cara, é assim, assado, baixa um pouquinho a bola, tentar trazer um pouquinho mais de... fazer o cara um pouco mais pra realidade e tal. Então teve um cara aí até que eu fiz golzinho, tava ventando um pouquinho mais forte e tal. Falei, não, vamos, eu dou conta e tal. O cara tava na zona do PP dele ainda. A gente pegou, decolou, tava meio que no limite assim e tal. E o cara meio que acabou não dando conta e tal. A gente tem que provar o cara na missão. Aí depois o cara até deu uma baixada de bola. Então a gente encontra umas pessoas assim, a gente tem que tentar tratar da melhor maneira possível assim. Ó, cara, não é isso que você tá pensando, não. Entendi. Bom, falando ainda de aluno, que é o que você está atuando aí, né, recentemente, o que é imprescindível, Led, para o aluno fazer o seu primeiro voo de solo? Obviamente, vocês como instrutores têm lá um procedimento do aeroclube para seguir, mas existe um feeling, existe alguma coisa assim, puta, esse cara está pronto, eu vou confiar, vou liberar o voo solo para ele. Como é que funciona isso? Assertividade e iniciativa, e o cara tem que demonstrar segurança na operação. Tá? Se a gente vê que o cara está seguro na operação, às vezes o cara não está fazendo o melhor pouso do mundo, às vezes o cara não está fazendo aquele pouso lambido e tal. Eu, como instrutor, muitas vezes não faço pouso lambido. Mas a gente demonstra, o cara tem que demonstrar uma segurança operacional. Então o cara tem que saber fazer fonia, o cara tem que saber quais são os alternados dele, se no meio tempo ele decolar solo e ele for pousar, acontecer algum problema, aí alguma aeronave se acidentar, ele tem que ter a segurança, tem que sentir que ele sabe que ele vai precisar alternar para algum aeródromo. Então a gente tem que ter toda essa... a gente tem que sentir a segurança no aluno. Se a gente sentir que o cara ainda está em dúvida, o cara ainda está meio... com algum problema, às vezes o cara está pousando perfeitamente, a gente sabe que o cara não vai quebrar o avião, mas às vezes o cara pode se embananar aí, numa perna do vento, pode acontecer algum problema, e o cara pode ficar inseguro, sem saber o que fazer, e aí, pro cara entrar em desespero, é um dois. Então a gente, na hora que a gente tem certeza que o cara tem segurança, está com a máquina na mão, é quando a gente libera a solo. Se o cara ainda tem alguma incerteza, alguma dúvida e tal, cara, enfim, se a gente fizer alguma pergunta, se o cara tá meio receoso em algum momento do voo, ainda não é hora dele fazer o voo solo. É que a gente vê que ele tá com a máquina na mão e tá demonstrando segurança e assertividade na operação, aí a gente já consegue liberar a solo. Perfeito. Agora uma curiosidade aqui, existe diferença entre um aluno que chega lá, que tenha já vivenciado uma experiência de simulação de voo, seja online ou offline, enfim, de um aluno que simplesmente foi numa escola e aprendeu aquela parte teórica, mas nunca sequer teve um contato nem no virtual com a aeronave. Existe uma diferença? Existe, como é que funciona isso? Existe sim, principalmente quem voa, por exemplo, na Gold, quem já voa em linha aérea virtual, quem já está acostumado a fazer procedimentos reais, a voar o mais próximo possível da realidade. O cara já sabe mais ou menos onde estão, como são os instrumentos, para que servem cada instrumento, a localização desses instrumentos. Então, na hora que ela senta no avião, ele já está familiarizado com o que está acontecendo. Se o cara voa numa linha aérea virtual, por exemplo, ele já está acostumado com fonia, já está ouvindo fonia, já está acostumado com essa parte de comunicação com os órgãos de controle. Então, o cara já ganha aí, principalmente na parte de fonia, o cara já ganha aí o que um piloto normal, um aluno normal, demoraria aí suas 10 horas para começar a entender o que está acontecendo na fonia. O cara que já voa na virtual, já na primeira hora, já começa fazendo fonia. Então, eu já peguei aluno de voo de incentivo. O cara ganhou um bom incentivo que eu sorteei lá no canal e ele foi lá e eu deixei ele fazendo a fonia, principalmente nos pontos aí que não eram críticos, né? A fonia estava tranquila no dia porque ele já tinha essa vivência. Então fui lá, só dei os toques, né? As diferenças, as sutilezas da aviação real e o cara foi lá fazendo a fonia tranquila porque já tinha essa vivência na linha aérea virtual. Show de bola. Bom, eu imaginava isso, mas escutar isso de um instrutor vem ratificar o nosso entendimento. Bom, o cara não tá cru, né? É, exatamente. Falando ainda dessa parte de aviação virtual,
Qual que é o papel da aviação virtual ou da simulação de voo na formação de um piloto? Olha, eu acho que depende muito de como o piloto encara a aviação virtual. É a mesma coisa que você perguntar para mim, o cara que tá fazendo medicina, se tem algum aplicativo aí que simule uma cirurgia e tal, você pode ir lá e brincar de destroçar o paciente. Numa aviação virtual, o cara pode decolar um Cessna dando loop, entunou e tal, e usar aquilo ali para se divertir. Ou o cara pode fazer usando a seriedade, né? Então o cara vai lá, faz procedimentos reais, faz a funia real, entra numa linha aérea virtual, como a Gold, por exemplo, que tem todos os programas de treinamento. Isso aí, o cara já sai, sei lá, é como se estivesse fazendo, já tivesse 10, 15, 20 horas à frente de um outro aluno qualquer. Já aprende bastante coisa em solo, e aí só vai para o avião praticar e ver as diferenças do avião para o computador. Claro que existe a diferença, não é a mesma coisa, mas ele já, um papel assim, que ele já, se ele encarar aquilo lá como estudo, o cara já, de fato, já vai estudar, já vai chegar lá, como se estivesse indo para um jogo. Vai ver, o cara está fazendo treinamento, e na hora que ele vai voar, ele está indo para um jogo, por exemplo. Se o cara encarar isso aí com seriedade, para fazer uma ferramenta de ensino e de treinamento. Beleza. Bom, para finalizar aqui, de uma forma bem resumida, Led, conta para a gente como é que funciona o programa de instrução prático quando o aluno chega. Vamos imaginar que ele já fez lá a sua parte teórica, já está ali com a sua banca da ANAC aprovada, já está com o CMA também na mão, enfim, chegou lá. Como que funciona? São 40 horas, se não me falha a memória. Eu fiz a parte, eu já fiz o curso teórico também de PP há alguns anos atrás, mas pelo que eu me lembro, são no máximo, aliás, 40 horas aí. E como que funciona esse conteúdo programático? São 40 horas, a gente tem as manobras que são obrigatórias. Então, na verdade, a ANAC tem um manual de curso de piloto privado, por exemplo. Então, ela diz lá o que você tem que fazer nessas 40 horas. Então, a gente tem algumas manobras elementares, que o cara vai aprender a fazer as curvas de pequena, média e grande inclinação, voo ascendente, voo descendente, voo em baixas velocidades, coordenação de atitude e potência, fazer o stall. São várias manobras que existem durante o curso, que o cara vai fazendo aí até mais ou menos umas 10 a 15 horas de voo. Depende, claro, do aproveitamento de cada aluno. Depois, o cara vai passar aí mais umas 10 horas, depende também de cada aluno, fazendo só TGL. TGL é o Touch and Go Landing, que seria aquele pouso que você decola, faz o circuito e pousa. Decola, arremete, faz o circuito, pousa. Arremete, faz o circuito e pousa. Aí, em uma hora, você faz aí uns 6, 7 pousos, que é quando você vai, de fato, aprender a pousar o avião. E isso aí, depende de cada aluno, você faz aí, pode demorar, digamos, aí umas 10 horas, mais ou menos. Aí você vai fazer seu voo solo, antes do TGL tem a parte de emergência, né, toda a parte de procedimento de emergência também, que é muito importante. Emergências em alta altitude, emergências a baixa altitude. Então, aí depois das emergências, você vai para os TGLs. Depois do TGL tem o voo solo. E aí depois tem o voo noturno, que são 3 horas de voo noturno, com 10 pousos. E tem os voos de navegação. Então, tem os voos de navegação, tem que ter uma navegação pelo menos de 150 milhas, com pouso em um aeródromo, pouso completo em um aeródromo qualquer que seja. Então o cara vai gastar aí mais umas, digamos aí, quase 10 horas em navegação, um pouquinho menos de 10 horas em navegação. E aí no final ele vai estar aí com suas 40 horas pronto pro cheque. Se não passar nenhuma, não precisar repetir nenhuma missão, vai dar mais ou menos lá perto das 40 horas. Entendi. Bom, a gente fica bastante contente porque aqui na Gold, obviamente, devido às proporções no ambiente virtual, a gente também tem um programa de treinamento prático que a gente chama aqui de algumas missões pré-online. Então, ele vai fazendo lá, muito parecido com o que você falou, né? Ele vai se familiarizar com a aeronave, fazer procedimento em solo, né? Para dominar a aeronave em solo. Depois ele decola, faz o TGL. Então, a gente tem algumas missões chamadas pré-online. Depois tem as missões de navegação. E, por fim, tem as missões de aperfeiçoamento. Então, é muito parecido com isso. Aí, quando ele termina essas missões, que na Gold, se não me falha, não sei se o Gustavo está na escuta aí para me ajudar a complementar quantas missões nós temos ao todo aí, e aí ele fica apto para o cheque prático virtual aqui com o nosso checador, que hoje está o Gustavo, o Bruno, enfim, a gente tem uma equipe de checadores aí. Ele faz um voo como se fosse um voo de cheque mesmo, e o checador ele avalia absolutamente tudo.
se ele fez a fonia correta, se ele dominou a aeronave em solo, como que foi a decolagem dele, se ele domina a aeronave em voo, as curvas ascendente, descendente, de baixa inclinação, enfim, ele avalia tudo isso e no final gera-se uma nota. A gente tem isso aqui tudo automatizado dentro da nossa academia de formação, e em cada item um instrutor vai colocando lá e no final ele clica no botão e gera a nota. Ele precisa ter uma nota de aprovação superior a 70, ele chegando nisso, obviamente ele é condecorado aqui na Gold como um piloto privado virtual e aí começa a sua carreira aqui na Gold voando de fato. Até então ele é aspirante, é como, no, como se, é, se fosse mesmo na aviação real. Ele é não bem tem... parecido mesmo, cara. A gente tem também os graus mínimos a ser atingidos, então cada missão tem seu grau mínimo a ser atingido. Eu acabei não pulando, a gente também tem o ground school antes do cara ir para voo, então o cara faz o ground school, faz uma, duas horinhas de nacelle dentro do avião antes de decolar o avião, exatamente para se familiarizar onde estão os instrumentos e tal. E exatamente, cara, bem parecido mesmo. Tem os graus mínimos a serem atingidos, tem o voo de cheque, tem aqueles mínimos que ele tem que atingir também, para o cara, enfim, ser aprovado como piloto. Bem parecido mesmo. Show de bola, muito bom. Bom, eu tenho duas perguntas aqui que vieram do YouTube e eu vou passar para você e na sequência eu abro o pessoal aqui do TeamSpeak. Bom, lá no início da sua apresentação, essa pergunta chegou aqui. Se não tiver uma carta visual no momento, coisa que eu acho difícil que o piloto em comando deveria ter, mas vamos partir do pressuposto, se não tivesse, pode ser usada uma carta topográfica? É a pergunta que veio lá no YouTube. Mas essa carta da WAC ela já é uma carta topográfica, depende do que essa carta tem. Se você não tem uma carta visual, você decolou para fazer um voo visual e não tem a carta visual, você já decolou errado. Mas digamos que, sei lá, sua carta saiu voando pela janela. Acredite ou não, já teve casos de acontecer isso, tá? A carta sai voando e tal, às vezes o vento relativo puxa a carta, né? Cria uma região de vácuo ali perto da janela. Já vi. Digamos, você perdeu sua carta em voo, você só tem uma carta topográfica, ou só tem um iPad, só tem um GPS. Cara, usa o que você tem. Se é aquilo lá que você tem, usa. Não vai derrubar o avião porque não tem a carta, sempre que você tem uma carta que pode te ajudar. Não é o ideal, não é o certo. Mas se é aquilo lá que você tem, usa, cara. Se você tem um mapa rodoviário. Mapa rodoviário é uma coisa que a gente recomenda os alunos a levarem nos voos de navegação. Porque tem detalhes de estrada, tem detalhes de cidades. Às vezes é mais atualizado do que uma carta da WAC. Carta da WAC, de vez em quando, demora 10 anos para ser atualizada. Então pega um mapa rodoviário aí, o guia 4 rodas do último ano, que vai estar lá com as estradas reformadas e tal. Então, pô, você tem uma carta rodoviária lá, um mapa topográfico, que seja, se aquilo lá vai te ajudar, cara, usa. Derruba o avião se não tiver, entendeu? Show de bola. Bom, mais uma perguntinha aqui. Devemos solicitar autorização sempre que vamos ingressar em um corredor fixo? Acredito que aqui seja um corredor obrigatório. Ou somente informamos nossa localização? Se for na área não controlada, você não precisa pedir autorização. Você só reporta. Você tem que passar um plano de voo. No plano de voo, se for numa área controlada, né, como a Terminal São Paulo, por exemplo, você vai fazer o plano de voo. No plano de voo, você tem que indicar quais corredores você vai passar. Então, sei lá, você vai passar em 10 corredores diferentes, vai fazer um circuito ao mundo aí na Terminal São Paulo, você coloca todos os corredores que você vai passar. Se você estiver fora da área controlada, fora daquele centrão lá que eu coloquei, né, da Terminal São Paulo 2, você não precisa pedir autorização, você só reporta na frequência de autocoordenação, você está ingressando naquele corredor. Entendi. Bom, estou abrindo aqui para o pessoal do TeamSpeak 3 da Gold, se tiver alguma pergunta para direcionar para o LED aí. Bora. Boa noite, LED. É Renan que está falando? Eu vou lhe fazer uma pergunta, eu não queria que você respondesse, apenas que comentasse. Qual é o seu radial? Não tenho radial. É um velo VFR. Pra quem não sabe, exatamente. Lá na Argentina eu pediram... Eu gostaria que você comentasse, que muita gente não deve... Lá na Argentina, a gente sempre fez plano de voo visual, a gente foi trasladar um RV-6. O RV-6 é um avião experimental, fabricação é um kit, né? Então algumas fábricas no Brasil compram esse kit e fabricam e vendem esse kit, não é um avião homologado. E além disso, é um avião que não tem capacidade de voo IFR. Além disso, eu não tenho carteira IFR, e o dono da aeronave foi junto comigo, né? Na verdade, eu fui junto com ele. Ele tem a carteira IFR, mas estava vencida. O avião também não tem IFR, então, mesmo que tivesse válido, eu tivesse IFR, fosse full IFR, se o avião não tem IFR, não se pode voar IFR. A gente fez nosso plano de voo visual, bonitinho, planejamos todo o nosso voo visual, mas lá na Argentina, toda vez que a gente chamava o controlador,
ele plantava a nossa radial. A gente não tinha radial, a gente não tinha VOR na aeronave, não tinha nem como sintonizar o VOR para informar uma radial estimada. E mesmo com plano visual, o cara perguntava a nossa bendita radial. A gente meio que se acostumou, a gente viu que, na verdade, queria saber o rumo que a gente ia dirigir para determinado aeródromo, e depois, pesquisando um pouquinho e tal, e conversando, inclusive, com o cara que comprou a aeronave que a gente foi levar, falou que é normal pedirem a radial, a gente só informa que não tem radial, e passa o rumo que a gente está se aproximando aí do aeródromo que a gente estiver indo, ou, na verdade, a proa magnética que a gente está mantendo, o cara já consegue manter a separação. Mas, não sei porque cargas d'água, eles preferem pedir radial mesmo para voo visual, só para incomodar. É. Mais alguém, pessoal? Só um comentário. Fazer um voo visual, eu fiz o tour da Ival, não sabia que era você que tinha feito o voo. São umas pernas bem longas. É bem legal. Parabéns. Valeu, Carlos. Obrigado pelo comentário. Na verdade, a gente fez pernas mais curtas do que a gente poderia ter feito. A gente fez uma navegação bem conservadora, principalmente por conta de combustível. A gente não sabia se ia ter combustível, com certeza, em todos os lugares. Por mais que a gente tenha ligado, pesquisado, visto onde ia ter combustível. Também estava bastante preocupado com questão de vento. A gente estava prevendo pegar mais vento de proa do que a gente, de fato, pegou. Então, a gente fez umas pernas um pouquinho mais conservadoras. A gente pousou aí, na maioria dos locais, com uma hora e meia, duas horas de autonomia ainda de sobra. Então, a gente poderia ter esticado um pouquinho mais. A gente fez aí um total de 3 dias e meio, 4 dias, na verdade, total, que a gente ficou meio dia parado em Foz do Iguaçu, né? Na verdade, meio dia num dia e meio dia no outro dia. Ficou como se fosse um dia inteiro parado em Foz do Iguaçu. Poderia ter feito aí uns 2 dias pousando logo de manhãzinha e decolando logo de manhãzinha e pousando no pôr do sol. A gente também não estava com pressa, a gente foi aproveitando a viagem, foi bem, bem tranquilo. Mas daria para ter feito esticado um pouquinho mais cada perna assim. Entendi, legal. Parabéns. Valeu, cara. Obrigado, cara. Mais alguém? Ô, Led, eu queria agradecer você. Quando eu entrei na Gold aqui, você foi um dos eu assisti os seus vídeos lá, entendeu? Foram um dos primeiros vídeos que eu vi, e é como se fosse uma base pro depois que eu vi, ó, que eu aprendi na Gold, que eu pude passar um pouco da realidade aqui, porque eu sou instrutor, sou um dos instrutores aqui na Gold também, entendeu? Então, até usei o seu vídeo como exemplo, até em algumas manobras, né, coordenação lá, na área de treinamento. Então, eu queria agradecer você por passar esse conhecimento de graça aí para todos aí. Imagina, cara, eu que agradeço o comentário, e comentário tipo esse seu assim, cara, que dá força pra gente, dá incentivo pra gente continuar fazendo esses vídeos. Na hora que a gente tá fazendo os vídeos lá no avião, gravando e tal, a gente não tem nem ideia do tipo de gente que a gente tá alcançando e, enfim, o pessoal que vai ver e o que isso vai representar na vida de cada um. Pode ter gente que vai assistir o vídeo, fechar e fazer qualquer outra coisa. E gente que nem você aí, que usa isso como incentivo para conseguir alcançar algumas outras coisas ou seguir alguns caminhos diferentes e saber que você usou os vídeos aí, usa isso como exemplo e tal. Pô, cara, me deixa feliz pra caramba. Eu te agradeço por usar isso como experiência para você, e me deixa bem lisonjeado e me incentiva bastante a continuar fazendo, continuar criando conteúdo. Cara, obrigado mesmo. Aí é melhor que qualquer pagamento que você possa imaginar. Beleza, parabéns. Valeu. Mais alguém, pessoal? Olá, Led, tem... boa noite. Fala, pode falar, cara, também. Opa, boa noite, meu nome é Leonardo. A gente já conversou pelo Facebook. Assim, se você fosse convencer um aluno a voar no Aeroclube de Jundiaí, o que você me diria de lá? Cara, eu posso falar bastante do Aeroclube de Jundiaí, que é onde eu vou, não posso falar jamais de outros aeroclubes que talvez eu nem conheça. O Aeroclube de Jundiaí, a gente é muito conservador e muito detalhista na parte de manutenção. Então, cara, a gente cuida sério da qualidade das nossas aeronaves, da nossa manutenção, qualidade dos nossos instrutores. A gente tem certeza que eles estão ministrando uma boa instrução, estão ensinando do que tem que ser ensinado de forma correta, de forma clara, de forma que o aluno tenha proveito em cada hora de voo que ele faça, não só enrolando e tomando dinheiro do aluno. Então, a gente toma bastante cuidado com isso também. E a gente também é bem conservador na parte de meteorologia. Às vezes a gente está lá em Jundiaí, a gente vê um outro pessoal decolando, fazendo alguns voos, sendo que a meteorologia não está no ideal, principalmente para os primeiros voos de PP e tal, o cara está começando ainda,
pode até liberar o cara para voar com margem de segurança, mas vai ser um voo que o instrutor vai acabar voando mais que o aluno, ou for alguma manobra aí, uma manobra de curvas, um S sobre estradas e tal, o cara vai ter que ficar corrigindo o tempo todo por conta de vento, por conta de meteorologia, não vai ser um voo proveitoso para o aluno. Lá no aeroclube a gente não faz isso, a gente não toma dinheiro do aluno, a gente prefere que o cara fique sem voar, passe a missão dele para uma semana seguinte, mas que o voo dele seja proveitoso. Mas é assim, eu, cara, eu já voei, já levei minha mãe para voar, já levei meu pai para voar, já levei um monte de gente da minha família para voar, e volto lá todo fim de semana voando, e graças a Deus nunca tive um problema sequer em nenhum dessas 500 horas que eu mencionei para vocês lá na instrução, na palestra, nunca tive um problema sequer. Os problemas que não tem de indicação, alguma coisa, a gente retorna, geralmente acontece em solo, mas voando, graças a Deus, nunca tive nenhum problema por conta dessa seriedade que o pessoal tem lá. Na manutenção de 50 horas, na hora que o avião está batendo as suas 48 horas e pouquinho, a gente já encosta o avião, já faz. Ainda bem, a gente tem uma frota grande de aeronaves, então a gente pode se dar o luxo de fazer isso. Então a gente já encosta a aeronave, já faz a manutenção de 50 horas, a manutenção de 100 horas. A gente tem uma escala aí bem tranquila, então a gente consegue fazer isso com mais tranquilidade. Porque não adianta, cara, voar até as 50 horas, Deus livre aí, alterna, precisa alternar alguma coisa e tal. Vai para o aeroporto, o motor já está ali. No final das contas, você fizer a manutenção sempre com as 50 horas, lá no limite, 50, 51, 50 horas e meia e tal, a vida útil do motor vai diminuindo. Então, sei lá, daqui a 300 horas, só porque você foi passando aí uma horinha, meia horinha, foi fazendo no limite, a vida útil do motor vai diminuindo. Então, lá no aeroclube, o pessoal é bem conservador quanto a isso. Por isso que eu tenho a segurança de falar que a nossa manutenção lá, não posso falar que é a melhor de todas, mas está no nível de ser uma das melhores de todas. Isso aí posso falar com certeza. Show de bola. Entendi, muito bacana. Led, só mais uma perguntinha aqui. Eu pretendo voar no Aeroclube de Jundiaí, eu prestei a banca da NAC mês passado, passei, mês que vem estarei indo para Jundiaí já para acertar as minhas horas. A princípio, antes de começar as horas, eu queria estar mais preparado. Vocês disponibilizam algum manual do curso para que eu possa ir estudando para chegar no, nas horas mais afiado? Acho até que você que mandou um e-mail, uma mensagem para mim no Facebook agora, pouco antes de começar, né? Foi. Eu vi que mandaram mensagem perguntando isso, não, na verdade não tinha visto o nome, cara. Bom, primeiro, antes de mais nada, parabéns aí por ter passado na banca da NAC, mais um degrau, primeiro degrauzinho aí já superado. Cara, a gente faz o Ground School e a gente não cobra lá no aeroclube, a gente não cobra matrícula nem Ground School, porque geralmente a gente faz isso quando o aluno se matricula. Se você quiser, eu posso te mandar o manual da aeronave, a gente disponibiliza isso geralmente quando o aluno faz a matrícula. Você querendo, eu posso te mandar, manda um e-mail para mim lá no Facebook mesmo, ou no e-mail que eu deixei na palestra, que aí eu já te respondo, já mando aí para você o Ground School da aeronave, você já vai lendo, e o manual do 5.2 também, acho que vai ser a aeronave que você vai voar, né? E aí você já vai dando uma lida, já vai se preparando lá, não tem problema nenhum, não. E se alguém quiser também, manda e-mail pra mim, que eu mando lá, encaminho o nosso Ground School lá, sem problema nenhum. Show de bola. Bom, pessoal, encerrando por aqui, agradecer a presença e a disponibilidade do Led em compartilhar aí o seu conhecimento com a gente. Foi muito legal, porque desde o primeiro contato, você foi super receptivo, não colocou nenhum obstáculo, muito pelo contrário, ficou super lisonjeado com o convite, né? Então, agradeço a sua presença e seu tempo disponibilizado aqui pra gente, ô Led. Eu que agradeço pelo convite, é um prazer de verdade estar aqui, cara, um prazer ver o comentário de vocês, estar aqui junto com vocês, participando. Então, eu queria parabenizar você de novo, Rodrigo, o pessoal da Gold, todo o staff da Gold, pelos 6 anos, pela organização dessas palestras todas, que foram muito proveitosas, como eu disse, cara, eu assisti praticamente todas, e não, a maioria delas não assisti ao vivo, mas até a possibilidade de ficar gravado lá no YouTube depois, então assisti, e, pô, cara, conteúdo muito bacana, e a Gold foi bom, eu gostei bastante de conhecer, de me aproximar mais da Gold, e agradeço o convite, e o que precisarem de mim, estou à disposição, sem cinismo nenhum, cara, estou aqui, quem quiser me contatar, sabe que eu estou sempre respondendo vocês, então, para mim, é um prazer de verdade, cara, estar ajudando e estar junto com vocês, estou sempre à disposição de vocês aí. Show de bola. Bom, antes da gente finalizar a transmissão, eu queria agradecer de coração mesmo a todo mundo que nos acompanhou nessas 2 semanas aí de transmissão. Não é fácil fazer o que a gente fez aqui, concentrar pessoas influentes na aviação real e virtual,
Mas é como eu sempre falo aqui para o meu time de staff dentro da Gold. O não eu já tenho, a gente sempre vai buscar o sim. E a gente conseguiu alguns sims aí ao longo dessas duas semanas. A gente fala duas semanas, mas isso aqui a gente já está planejando já praticamente há uns 30 dias atrás. Então muita coisa já rolou embaixo dessa ponte aqui para que isso acontecesse. Então muito obrigado à equipe de pilotos da Gold, a equipe que não é piloto da Gold, mas que segue a gente nos nossos canais. Então show de bola. Eu queria, antes de finalizar, deixar aberto aí, pelo menos para umas duas ou três manifestações aí, do que vocês acharam dessas comemorações, e aí a gente encerra a nossa transmissão aí dos 6 anos de aniversário da Gold. Tá tímido. Ah, eu queria falar que todas essas palestras foram bem proveitosas, de qualidade, entendeu? É muito bom para essa comemoração dos 6 anos da Gold. E cada dia que passa, a gente vai aprendendo muito mais com esse pessoal aí da aviação, entendeu? Parabéns aí, pessoal. Valeu, Jorge. Obrigado. Rodrigo, eu queria também aqui registrar. Quero pedir desculpa, primeiramente, que o meu áudio está com hammer, está com ronco danado, mas espero que vocês consigam me entender aí. Eu queria parabenizar você, Rodrigo, que é o maestro dessa orquestra aqui, né? Por convidar esse pessoal realmente de peso. Eu te falei até no nosso grupo aqui do staff, né? Que tem 3 pessoas nesse mundo da simulação que me trouxeram a voltar a voar o simulador, né? Que é você, Rodrigo, Felipe Baquião, Felipe Faria, e outro canal que eu não deixo de assistir um vídeo é desse cara que é hoje o nosso convidado aí, que é o Led. Curto demais seus vídeos, viu, Led? Acho que você é um cara super humilde. E olha, só tenho a parabenizar você, Rodrigo, que comandou todo esse ciclo de palestras, e agradecer ao Led pela presença, o prestígio aqui com a gente. Valeu mesmo. Valeu, Marcelo. Obrigado. Obrigado, Marcelo. Tamo junto, cara. Rodrigo, o Edu Vilaça aqui. Assim, queria deixar também registrado, eu que tô chegando aí há pouco tempo na Gold e também na simulação, né? Que a importância disso tudo aqui, né? Isso demonstra quanto a Gold está disposta e está aberta, próxima a todo mundo da simulação, né? Eu, através dos vídeos do Rodrigo, primeiramente, através dos vídeos lá da turma do Bastian, do Celso, do Stefan, através do Felipe Farias. Então, assim, essa galera que está aí sempre compartilhando conhecimento e dispondo, assim, de uma maneira tão, tão sincera, uma maneira tão bacana, dispondo isso gratuitamente, né? Agora, conhecendo o Led, já vim assistindo alguns vídeos deles também. Então, assim, o quanto é bacana isso e quanto tá tão próximo dessa galera nova que está sempre se renovando dentro da simulação. Era uma pergunta que eu queria ter feito com o Led. O quanto a simulação é favorável para a aviação real, né? O quanto ele estimula os alunos a tá próximo da simulação, justamente para que daí se faça todo justamente isso, né? Esse conhecimento todo compartilhado para essa galera que está chegando nova. Eu sou um dos novos aqui na Gold. Então, assim, deixar aí o parabéns para o Rodrigo e a importância do quanto ele faz assim, o quanto se atinge com isso. Eu acho isso fantástico, fantástico mesmo. Parabéns, Rodrigo. Valeu, valeu, Edu. Quero agradecer você também. Sempre deu a força aí nessas duas semanas aí, sendo moderador lá no nosso chat no YouTube, mandando as mensagens, pedindo o pessoal curtir. Então, você também teve um papel super bacana nessas duas semanas. Muito obrigado aí. Valeu, Edu. Para responder a pergunta lá também durante o ping-pong lá com o Rodrigo. Mas é isso aí, cara. Simulação é um grande meio de entrada aí. A gente tem muito simuleiro, muito pessoal que faz simulação indo para a aviação real, né? Uma grande porta de entrada, um grande degrau aí que o cara usa para chegar na aviação real. E eu acho super válido, super bacana. E, pô, cara, o pessoal que chega lá, que já fez simulação, como eu disse, já tá alguns degraus à frente aí, já tá superior aí na escalada. Show. Mais alguém? Oi, Rodrigo.
Diga aí, Tony. Bom, eu queria deixar um registro aqui também. Primeiro, parabenizar ao LED aí pela excelente palestra, pelo conteúdo que foi ministrado aí, pela competência que ficou muito visível, né? Parabéns, LED, parabéns mesmo. E eu quero também, Rodrigo, parabenizar você, né? E dizer que vale muito a pena, né, fazer parte dessa grande VA, por tudo isso que a gente vê que vem acontecendo, pela qualidade das coisas, como vem acontecendo. Então, parabéns aí, que a Gold perdure ainda por muitos e muitos anos ainda, ajudando e formando pessoas no virtual e, quem sabe, né, oferecendo o primeiro degrau para fazer parte de uma aviação real, aí, como a gente tem visto. Né? Então, parabéns a todos que fazem a Gold aí. Valeu, Tony. Obrigado pelo carinho aí. Show. Boa noite, Rodrigo. Prossiga. Também quero agradecer, né, aí a Gold e todos da Gold, né, que tem sido a minha casa, né, reentrei esse ano, também sou novo, né? E eu também tenho acompanhado os vídeos do LED, gosto muito do canal dele. E faz a gente ter muita vontade também de ser um piloto na vida real, né? Eu também quero agradecer, foi muito bom essas palestras que teve também esse dia, agradecer a todos os presentes, e acho que é isso. Muito obrigado. Valeu, Adriano, obrigado. Bom, pessoal, é isso. As comemorações das palestras nós encerramos nesse momento, mas amanhã fica o convite para todo mundo que é da Gold, fora da Gold, enfim, se juntar com a gente e fazer uma grande revoada na rede Vaticin a partir das 20 horas e no sábado também às 20 horas na rede Ival. Faça qualquer voo, pessoal de fora da Gold, faça qualquer voo saindo ou chegando de Recife, né, Sierra Bravo, Romeo Fox, e é assim que a gente vai comemorar, né? Então, um voo inbound ou outbound, chegando ou saindo de Recife, tá bom? Amanhã, Vaticin, sábado e Val. Um grande abraço a todos, fiquem com Deus, muito obrigado, um bom descanso mais uma vez, obrigado pela presença, LED, e pode rodar a vinheta de encerramento aí. Valeu, galera, obrigado, até mais! Valeu, LED, obrigado! Valeu. Obrigado.